Este é o CS50 e esta é a semana 2. Agora você já tem alguma experiência em programação, nessa linguagem mais arcana chamada C. Entre nossos objetivos hoje está ajudá-lo a entender exatamente o que você tem feito nos últimos dias, lutando com seus primeiros programas em C, para que você tenha mais uma compreensão de baixo para cima do que alguns desses comandos fazem. E em última análise, o que mais podemos fazer com essa linguagem. Vocês lembram? Esse foi o primeiro programa que vocês escreveram. Escrevemos nessa linguagem chamada C, muito mais textual, certamente, do que o equivalente Scratch. Mas, no final das contas, os computadores, seu Mac, seu PC ou VS Code, não entendem esse código real. Qual é o formato em que precisamos obter qualquer programa que escrevemos, apenas para recapitular? Binário, também conhecido como código de máquina, certo? Os zeros e uns que seu computador realmente entende. Então, de alguma forma, precisamos chegar a esse formato. E até agora, temos usado esse comando chamado make, que faz jus ao nome, porque permite que você faça programas. E a invocação disso tem sido bem simples. Make hello faz com que ele procure em seu diretório ou pasta atual um arquivo chamado hello.c, implicitamente. E então ele compila isso em um arquivo chamado hello, que significa apenas que é um executável, para que você possa então dar um ponto barra hello. Mas acontece que make, na verdade, não é um compilador em si. Ele ajuda você a fazer programas. Mas make é este utilitário que vem em um monte de sistemas que torna mais fácil para realmente compilar código usando um compilador real. O programa que converte o código-fonte em código de máquina, em seu próprio Mac ou PC ou qualquer ambiente de nuvem que você possa estar usando. Na verdade, o que Make está fazendo por nós é executar um comando automaticamente conhecido como CLang. Então, aqui, por exemplo, no VS Code, é aquele primeiro programa novamente, desta vez no contexto de um editor de texto. Eu poderia compilar isso com make hello. Vamos usar o próprio compilador manualmente, e veremos daqui a pouco por que estamos automatizando o processo com make. Então, eu vou executar hello.c. Então, é um pouco diferente como o compilador é usado. Ele precisa saber explicitamente como se chama um arquivo. Eu vou executar clang, hello.c, enter. Nada parece acontecer, o que, de um modo geral, é positivo, porque nenhum erro apareceu. E se eu fizer ls para listar, você verá que não há um arquivo chamado hello, mas há um arquivo curiosamente chamado a.out. Esta é uma convenção histórica. E este é apenas o nome de arquivo padrão para um programa que você mesmo pode compilar manualmente, usando o próprio CLang. Vou agora chamar a atenção que este é um nome meio estúpido para um programa. O ponto barra a.out funciona. Mas se você realmente quiser personalizar o nome de seu programa, podemos apenas recorrer ao make. Ou podemos fazer explicitamente o que o make está fazendo por nós. Acontece que alguns programas, entre eles aqueles que têm suporte ao que são chamados de argumentos de linha de comando, e mais sobre isso mais tarde hoje, mas essas são literalmente palavras ou números que você digita no seu prompt após o nome do programa, que apenas influencia seu comportamento de alguma forma, modifica seu comportamento. E acontece que, se você ler a documentação do CLang, você pode realmente passar um traço ou para a saída, um argumento de linha de comando, que permite especificar explicitamente como você deseja que seu programa de saída seja chamado. Então, você vai digitar o nome do arquivo que você realmente deseja compilar, do código-fonte ao código da máquina. Pressiona o Enter agora, novamente, nada parece acontecer. Eu digito ls e aí está, mas ainda temos o antigo a.out, porque eu não o apaguei ainda. E eu tenho hello agora, então, ponto barra hello, e aí está. E eu vou remover esse arquivo. Eu poderia, é claro, recorrer ao uso do Explorer do lado esquerdo, que tem o hábito de fechar só para nos dar mais espaço para ver. Mas eu poderia clicar com o botão direito do mouse em a.out se eu quiser me livrar dele. Ou, novamente, vamos focar na interface de linha de comando. Eu posso usar? Alguém lembra? Nós realmente não usamos muito. Mas qual comando remove um arquivo? Isso, rm para remover. Rm, a.out, enter. Remover arquivo normal, a.out, y para sim, enter. E agora, se eu fizer de novo, aí está, feito. Tudo bem. Então, vamos agora aprimorar esse programa para fazer a segunda versão que já fizemos. Quero incluir também o cs50.h, para que tenhamos acesso a funções como getString e afins. Vamos lá então. String, getString, qual o seu nome? Ponto de interrogação. E agora, vou dizer hello para esse nome com o nosso %s para espaço reservado, vírgula, nome. Então, essa foi a segunda versão do nosso programa da última vez, compilando com make hello. Mas note a diferença agora. Se eu quiser compilar essa coisa eu mesmo com CLang, usando essa mesma lição aprendida, vamos tentar. CLang, traço O, hello. Apenas para que eu obtenha um nome melhor para o programa, hello.c, enter. E um novo erro aparece, que alguns de vocês podem ter encontrado por conta própria. Então, é um pouco arcano aqui.
E há essa menção de um caminho de aparência enigmática com temp para temporário. Mas de alguma forma, meu problema está em main, como podemos ver aqui. De alguma forma, relaciona-se com hello.c, mesmo que não tenhamos visto isso na última vez em sala de aula. Mas há uma referência indefinida para getString, como se getString não existisse. Agora, seu primeiro instinto pode ser, bem, talvez eu tenha esquecido cs50.h. Mas é claro, eu não esqueci. Essa é a primeira linha do meu programa. Mas acontece que o make fazia alguma coisa por nós todo esse tempo. Basta colocar cs50.h ou qualquer arquivo de cabeçalho na parte superior do seu código, e isso apenas ensina ao compilador que uma função existirá. Ele pede ao compilador para confiar que eu vou, eventualmente, conseguir implementar funções como getString e cs50.h e stdio, printf nele. Mas esse erro aqui, algum tipo de comando de vinculador, está relacionado ao fato de que há um processo separado para realmente encontrar os zeros e uns que o cs50 compilou há muito tempo atrás. Que os autores deste sistema operacional compilaram para você há muito tempo, na forma de printf. Precisamos, de alguma forma, dizer ao compilador que precisamos vincular o código que outra pessoa escreveu, o código de máquina real que outra pessoa escreveu e depois compilou. Então, para fazer isso, você teria que digitar traço lcs50, por exemplo, no final do comando. Então, além disso, dizer ao Cilang que não só você deseja gerar um arquivo chamado hello, e você deseja compilar um arquivo chamado hello.c, você também quer citar o link em um monte de zeros e uns que implementam coletivamente getString e printf. Então, agora, se eu pressionar enter, desta vez ele compilou ok. E agora, se rodar .barra hello, funciona, como na semana passada, assim mesmo. Mas honestamente, isso vai ficar muito tedioso. Veja, já apenas para compilar meu código, eu tenho que executar cilang-o hello, hello.c, lcs50, e você vai ter que digitar muito mais coisas também. Se você quisesse usar uma biblioteca matemática como para usar essa função, você teria que fazer traço lm, normalmente, para especificar que você quer bits matemáticos que outra pessoa compilou. E os comandos ficam cada vez mais longos. Então, daqui para frente, não teremos que recorrer ao Cilang em si, mas o Cilang é de fato o compilador. Esse é o programa que converte do código fonte para o código de máquina. Mas vamos continuar a usar o make porque ele apenas automatiza esse processo. E os comandos só vão ficar mais enigmáticos quanto mais sofisticados e mais recursos os programas do ano inteiro ficarem. E make, novamente, é apenas uma ferramenta que faz tudo isso acontecer. Vamos parar para ver se há alguma dúvida antes de darmos uma olhada mais abaixo do capô? Sim, na frente. O que significa traço lcs50? Voltaremos a isso visualmente em algum momento. Mas significa vincular nos zeros e uns que coletivamente implementam getString e printf. Mas veremos isso visualmente em um segundo. Sim, atrás de você? Pergunta muito boa. Como é que eu não precisei vincular stdio? Porque eu usei printf na versão 1. O stdio é apenas literalmente tão padrão que é integrada, que funciona livremente. CS50, é claro, não é. Ele não veio com a linguagem C ou o compilador. Nós mesmos o escrevemos. E outras bibliotecas, mesmo que possam vir com a linguagem C, elas podem não ser habilitadas por padrão, geralmente para fins de eficiência. Assim, você não está carregando mais zeros e uns na memória do computador do que precisa. Então, o stdio é especial. Outras perguntas? Sim? Ah, o que significa o traço ou? Então, traço ou é a abreviação da palavra inglesa output. Então, traço ou está dizendo ao Cilang, por favor, produza um arquivo chamado hello, porque a próxima coisa que eu escrevi na linha de comando foi Cilang traço ou hello, o nome do arquivo, então traço lcs50. E é aqui que esses comandos ficam bastante arcanos. É apenas através da memória muscular e da prática que você vai começar a lembrar quais são os outros comandos que você... quais são os argumentos de linha de comando que você pode fornecer aos programas. Mas já vimos isso antes. Tecnicamente, quando você executa um make hello, o programa é chamado make. Hello é o argumento de linha de comando, e é uma entrada para a função make, digitada no prompt, que diz make e o que você deseja fazer. Mesmo quando eu usei rm um momento atrás, eu fiz um rm de a.out. O argumento de linha de comando lá foi chamado de a.out e está dizendo ao rm que o exclua. É totalmente dependente dos programas para decidir quais são as suas convenções, se você usa traço isso ou traço aquilo, mas veremos com o tempo quais realmente importam na prática. Então, voltando à primeira pergunta sobre o que realmente está acontecendo lá, vamos considerar o código mais de perto. Então, aqui está essa primeira versão do código novamente, com stdio.h e apenas printf. Então, nada de cs50 ainda. Até que voltamos a adicioná-lo e tivemos a segunda versão, onde realmente recebemos o nome do humano. Quando você executa esse comando, há algumas coisas que estão acontecendo sob o capô. E não vamos nos deter nesses tipos de detalhes. Na verdade, vamos abstrair usando make.
Mas vale a pena entender desde o início quanta automação está acontecendo, para que, quando você executar esses comandos, não pareça mágica. Você tem essa compreensão de baixo para cima do que está acontecendo. Então, quando dissemos que você está compilando seu código com Make, isso é bem simplificado. Tecnicamente, toda vez que você compila seu código, você está fazendo com que o computador faça quatro coisas distintas para você. E não são quatro coisas distintas que você precisa memorizar e lembrar toda vez que executa seu programa, o que está acontecendo, mas ajuda a dividi-lo em blocos de construção, como estamos obtendo do código-fonte, como o C em zeros e uns. Acontece que, quando você compila seu código, tecnicamente falando, você está fazendo quatro coisas automaticamente, e todas ao mesmo tempo. Pré-processamento, compilação, montagem e a vinculação. Apenas os humanos decidiram, vamos chamar todo o processo de compilação, mas por um momento, vamos considerar quais são essas etapas. Então, o pré-processamento refere-se a isso. Se olharmos para o nosso código-fonte, versão 2, que usa a biblioteca CS50, o getString, observe que temos essas linhas de inclusão no topo. E elas são meio especiais em relação a todos os outros códigos que escrevemos, porque começam com símbolos de hash, especificamente. E isso é uma espécie de sintaxe especial que significa que essas são, tecnicamente, chamadas diretivas de pré-processador. Uma maneira chique de dizer que eles são tratados de forma especial em comparação com o resto do seu código. Na verdade, se nos concentrarmos no CS50.h, lembre-se da semana passada que eu dei uma dica sobre o que realmente está no CS50.h. Qual foi a única coisa importante que eu disse que estava em CS50.h e, por isso, estávamos incluindo isso no primeiro programa? GetString, especificamente. O protótipo para GetString. Ainda não fizemos muitas de nossas próprias funções, mas lembre-se que sempre que criamos nossas próprias funções e as escrevemos abaixo de um arquivo, também tivemos que, um pouco estupidamente, copiar e colar o protótipo da função no topo do arquivo, apenas para ensinar ao compilador que essa função não existe. Ainda assim, está lá embaixo, ela vai existir. Apenas confie em mim. Então, novamente, é isso que esses protótipos estão fazendo por nós. Então, no meu código, se eu quiser usar uma função como getString ou printf, eles não são implementados claramente no mesmo arquivo. Eles são implementados em outro lugar. Então, eu preciso dizer ao compilador para confiar em mim que eles estão implementados em algum lugar. Então, tecnicamente, dentro do CS50.h, que é instalado em algum lugar no disco rígido da nuvem, por assim dizer, que todos vocês estão acessando via VS Code, há uma linha que parece com esta, um protótipo para a função getString, que diz o nome das funções getString. Ele usa uma entrada, ou argumento, chamado prompt. E esse tipo desse prompt é uma string de caracteres. GetString, não surpreendentemente, tem um valor de retorno e retorna uma string. Então, literalmente, essa linha e um monte de outras estão no CS50. Então, em vez de todos vocês terem que copiar e colar o protótipo, você pode apenas confiar que o CS50 descobriu o que é. Você pode incluir o CS50.h e o compilador vai encontrar esse protótipo para você. A mesma coisa em stdio. O que deve estar claramente em stdio.h, entre outras coisas, que justifica a nossa inclusão do stdio também? Sim? Printf, o protótipo do printf. E vou apenas mudá-lo aqui em amarelo para ser o mesmo. E acontece que o formato, o protótipo para printf é, na verdade, bastante sofisticado. Porque, como você pode ter notado, printf pode levar um argumento. Apenas algo para imprimir. 2, se você quiser conectar um valor a ele. 3 ou mais. Então, o ponto, ponto, representa exatamente isso. Então, o que significa pré-processar seu código? A primeira coisa que o compilador, Clang, neste caso, está fazendo por você quando lê o seu código de cima para baixo, da esquerda para a direita, é notar. Ah, aqui é um hash include. Ah, aqui está outro hash include. E ele essencialmente encontra esses arquivos no disco rígido, cs50.h, stdio.h, e faz o equivalente a copiá-los e colá-los automaticamente em seu código na parte superior. Assim, ensinar o compilador que getString e printf eventualmente existirá em algum lugar. Então, essa é a etapa do pré-processamento, em que, novamente, ele está apenas fazendo uma busca e substituição de qualquer coisa que comece com hash include. Ele está conectando os arquivos lá para que você, essencialmente, obtenha todos os protótipos que você precisa automaticamente. Ok, o que significa, então, compilar os resultados? Porque, neste ponto da história, seu código agora se parece com isso na memória do computador. Ele não altera seu arquivo, ele está fazendo tudo isso na memória do computador, ou RAM, para você. Mas é, essencialmente, assim. Bem, o próximo passo é o que, tecnicamente, está realmente compilando. Mesmo que, novamente, usamos o compilar como um termo bem abrangente, compilar código em C significa pegar código que agora se parece com isso na memória do computador e transformá-lo em algo parecido com isso, o que é muito mais enigmático.
Mas foi apenas algumas décadas atrás que, se você estivesse tendo uma aula como o CS50 em sua forma anterior, não estaríamos usando C, que ainda não existia. Na verdade, estaremos usando isso, algo chamado linguagem assembly. E há diferentes tipos ou sabores de linguagem assembly. Mas isso é tão baixo quanto você pode chegar ao que um computador realmente entende, seja um Mac, ou PC ou um telefone, antes de começar a entrar em zeros e uns reais. E a maior parte disso é enigmática. Eu não poderia dizer o que isso está fazendo, a menos que eu pensasse cuidadosamente e rebobinasse mentalmente, anos atrás, o que eu estudei. Mas vamos destacar aqui algumas palavras-chave em amarelo. Observe que essa linguagem assembly que o computador está emitindo para você automaticamente ainda tem menção de main, e tem menção de getString, e tem menção de printf. Portanto, há alguma relação com o código C que vimos há pouco. Então, se eu destacar essas outras coisas aqui, essas são as chamadas instruções de um computador. No final do dia, seu Mac, seu PC, seu telefone realmente só entende instruções muito básicas, como adição, subtração, divisão, multiplicação, mover para a memória, carregar na memória, imprimir algo na tela. Operações muito básicas. E é isso que você está vendo aqui. Essas instruções assembly são o que o computador realmente alimenta no cérebro do computador, a CPU, a unidade central de processamento. E essa CPU Intel, ou o que quer que você esteja usando, que entende essa instrução, e esta, e esta. E, coletivamente, resumindo a história, tudo o que eles fazem é imprimir Hello World na tela, mas de uma forma que a máquina entenda como fazer. Então, vou fazer uma pausa aqui. Alguma dúvida sobre o que queremos dizer com pré-processamento? O que localiza e substitui o hash include, entre outros, e compilação, que tecnicamente pega seu código-fonte, uma vez pré-processado, e o converte para aquele material chamado linguagem assembly? Correto, cada tipo de CPU tem seu próprio conjunto de instruções. Realmente, e para terem uma ideia, é por isso que, pelo menos no passado, quando costumávamos instalar software de CD-ROMs ou algum outro tipo de mídia, é por isso que você não pode pegar um programa que foi vendido para um computador Windows e executá-lo em um Mac ou vice-versa. Porque os comandos, as instruções que esses dois produtos entendem, são realmente diferentes. A Microsoft ou qualquer empresa geralmente pode escrever código em uma linguagem, como C ou outra, e eles podem compilá-lo duas vezes, salvando uma versão para PC e salvando uma versão para Mac. É o dobro de trabalho e às vezes você entra em algumas incompatibilidades. Mas é por isso que essas etapas são um pouco distintas. Agora você pode usar o mesmo código e oferecer o suporte até mesmo a diferentes plataformas ou sistemas, se desejar. Está bem, assembly. Felizmente, essa parte é bastante direta, pelo menos no conceito. Para montar o código, que é o passo 3 de 4, que está acontecendo para você toda vez que você executa make ou, por sua vez, clang, essa linguagem assembly, que o computador gerou automaticamente para você a partir do seu código-fonte, é transformada em zeros e uns. Então, essa é a etapa que, na semana passada, eu simplifiquei e disse, quando você compila seu código, você o converte em código-fonte, de código-fonte para código de máquina. Tecnicamente, isso acontece quando você monta seu código, mas ninguém em conversas normais diz isso. Eles apenas dizem compilar para todos esses termos. Está bem. Então, isso é assembly, a montagem. Há um último passo. Mesmo neste programa simples de obter o nome do usuário e depois conectá-lo ao printf, estou usando o código de três pessoas diferentes. O meu, que está no hello.c, alguns do CS50, que estão no hello.c, desculpa, que está no CS50.c, que não é um arquivo que mencionei ainda, mas é lógico que se há um CS50.h, que tem protótipos, a implementação real do getString e outras coisas estão em CS50.c. E há um terceiro arquivo em algum lugar no disco rígido que está envolvido na compilação até mesmo deste programa simples. Hello.c, CS50.c, e por essa lógica, qual seria o outro? Sim? Stdio.c. Isso é um pouco uma mentira, porque essa é uma biblioteca tão grande e sofisticada que, na verdade, há vários arquivos que a compõem. E vamos pegar a simplificação. Então, quando eu tenho esse código e eu compilo meu código, eu recebo aqueles zeros e uns que acabam pegando Hello.c e transformando ele, efetivamente, em zeros e uns que são combinados com CS50.c, seguindo por stdio.c também. Então, vamos rebobinar aqui. Aqui podem estar os zeros e uns para o meu código, as duas linhas de código que escrevi. Aqui podem estar os zeros e uns para o que o CS50 escreveu alguns anos atrás em CS50.c. Aqui podem estar os zeros e uns que alguém escreveu para stdio décadas atrás. O último passo é que o comando de vinculação que liga todos esses zeros e uns juntos, essencialmente os une em um único arquivo chamado hello. Ou chamado a.out, seja qual for o nome que você chamar.
Essa última etapa é o que combina todos os zeros e uns desses diferentes programadores. E, meu Deus, agora estamos realmente perdidos. Quem quer mesmo pensar em executar código nesse nível? Você não deveria precisar. Mas não é mágica. Quando você está executando o make, há algumas etapas muito concretas que estão acontecendo que os humanos desenvolveram ao longo dos anos, ao longo das décadas, que decompõem esse grande problema de código-fonte indo para zeros e uns, ou código de máquina, nessas etapas muito específicas. Mas a partir de agora, você pode chamar tudo isso de compilação. Perguntas? Sim? Com certeza. O que significa A.out? A.out é apenas o nome de um arquivo padrão convencional para qualquer programa que você compila diretamente com o compilador, como o Clang. E é um nome sem sentido. Ele significa saída do assembly ou da montagem. E o assembly agora pode soar um pouco familiar a partir desse processo de montagem. É um nome ruim para um programa de computador. E podemos substituí-lo emitindo algo como hello em vez disso. Sim? Recapitulando, existem outros protótipos nesses arquivos, cs50.h, stdio.h, tecnicamente eles estão todos incluídos em cima do seu arquivo, mesmo que você, estritamente falando, não precise da maioria deles, mas eles estão lá, caso você possa querê-los. Alguma outra dúvida? Importa a ordem que estamos dizendo ao computador para vincular? Às vezes, com as bibliotecas, sim. Importa a ordem em que elas estão ligadas. Mas, para os nossos propósitos, realmente não vai importar. O Make vai cuidar de automatizar esse processo para nós. Está bem, dito isso, agora, compilar, tecnicamente, são essas quatro coisas. Mas vamos nos concentrar nisso como um conceito de nível superior, uma abstração, conhecida como compilação em si. Então, outro processo que agora vamos começar a focar ainda mais nessa semana, porque, invariavelmente, na semana passada, vocês enfrentaram alguns desafios. Você provavelmente criou os seus primeiros bugs ou erros em um programa, e então vamos nos concentrar, por um momento, em técnicas reais de depuração. À medida que você passa mais tempo nesse semestre, nos próximos anos, se você continuar a programar, você nunca, francamente, provavelmente, vai escrever código livre de bugs, em última análise. Embora seus programas fiquem mais sofisticados, mais complexos, todos nós vamos começar a cometer mais erros. E até hoje, escrevo código bugado o tempo todo. Eu sempre fico horrorizado quando faço isso aqui em cima. Mas espero que isso não aconteça com muita frequência. Mas quando isso acontece, é um processo, agora de depuração, tentando encontrar os erros em seu programa. Você não precisa olhar para o seu código ou rejeitar o seu código. Existem ferramentas reais que os programadores do mundo real usam para ajudar a depurar seu código e encontrar essas falhas. Então, quais são algumas das técnicas e ferramentas que as pessoas usam? Bem, um bug em um programa é um erro, e isso já existe há algum tempo. Se você já ouviu este conto, há mais de 50 anos, em 1947, esta é uma entrada em um registro diário escrito por uma famosa cientista da computação conhecida como Grace Hopper, que por acaso foi a única a registrar a primeira descoberta de um bug real, sem aspas, em um computador. Era literalmente uma mariposa que havia voado, na época, para um sistema muito sofisticado conhecido como computador Harvard Mark II. Sistemas muito grandes, do tamanho de uma geladeira, nos quais um inseto real causava um problema. A etimologia de bug, no entanto, é anterior a este caso em particular. Mas aqui você tem, como qualquer cientista da computação pode saber, o exemplo de um primeiro bug físico em um computador. Como, porém, você vai remover isso? Bem, vamos considerar um cenário muito simples da última vez, por exemplo, quando estávamos tentando imprimir vários aspectos do Mario, como esta coluna de três tijolos. Vamos considerar como eu poderia implementar um programa como este. Vou voltar para o VS Code, aqui, e vou executar... escrever um programa. Eu não vou confiar em mim mesmo, então vou chamar isso de bug.c. Desde o início, sabendo que vou bagunçar alguma coisa. Mas eu vou incluir stdio.h e vou definir main, como de costume. Então, espero que não haja erros ainda. E agora, eu quero imprimir esses três tijolos na tela, usando apenas hashes para tijolos. Então, que tal for int i igual a 0, i menor ou igual a 3, e mais mais. Agora, dentro das minhas chaves, vou imprimir um hash seguindo de uma barra invertida n, ponto e vírgula. Tudo bem, salvando o arquivo, fazendo make, bug. Enter, ele compila. Então, não há erros sintáticos, meu código está sintaticamente correto. Mas alguns de vocês provavelmente já viram um erro lógico. Porque quando eu executar este programa, eu não recebo essa imagem, que era de três tijolos de altura. Parece ter quatro tijolos em vez disso.
Agora, isso pode estar saltando para você, porque está acontecendo, mas eu mantive o programa simples apenas para que não tenhamos que encontrar um bug real. Podemos usar uma ferramenta para encontrar um que já conhecemos. Neste caso, qual pode ser a primeira estratégia para encontrar um bug como esse? Em vez de olhar para o seu código, fazer uma pergunta, tentar pensar no problema? Bem, vamos realmente tentar diagnosticar o problema de forma mais proativa. E a maneira mais simples de fazer isso agora, e daqui a anos, é honestamente usar uma função como printf. Printf é uma função maravilhosamente útil, não para formatar e imprimir strings de caracteres formatados e tudo mais, apenas para olhar dentro dos valores de variáveis que você pode estar curioso para ver o que está acontecendo. E aí, sabe de uma coisa? Vamos fazer aqui. Vejo que saem 4, mas queria que fossem 3. Então, claramente, algo está errado com minhas variáveis. Então, vamos ser um pouco mais pedantes. Vou entrar neste loop e, temporariamente, dizer algo explícito, tipo i/n. Então, basta conectar o valor de i, certo? Este não é um programa que eu quero escrever. É um programa que eu estou escrevendo temporariamente, porque agora eu vou só dar um make bug, .bug. E se eu olhar agora para a saída, eu tenho algumas informações úteis de diagnóstico. Tenho 0, eu recebo um hash. Tenho 1, eu recebo um hash. 2, eu recebo um hash. 3, eu recebo um hash. Ok, espera aí. Estou claramente tendo vários passos, porque talvez eu tenha esquecido que os computadores estão essencialmente contando a partir do 0. E agora, é menor ou igual a? Agora você vê, né? Novamente, um exemplo trivial, mas apenas usando printf, você pode ver dentro da memória do computador apenas imprimindo coisas assim. E agora, uma vez que você descobriu, então, isso provavelmente deve ser menor que 3, ou deveria começar a contar a partir de 1. Há muitas maneiras de corrigir isso, mas o mais convencional é provavelmente apenas para dizer menos de 3. Agora, posso excluir minha instrução de printf temporária, executar novamente makebug, .bug, e pronto, problema resolvido. Tudo bem, e até hoje, faço isso. Seja fazendo um aplicativo de linha de comando, um aplicativo web ou um aplicativo móvel, é muito comum usar printf ou algum equivalente em qualquer linguagem, apenas para cutucar e ver o que está dentro da memória do computador. Felizmente, há ferramentas mais sofisticadas do que esta. Vou reintroduzir o bug aqui. E vou reabrir minha barra lateral aqui. Vou agora recompilar o código para ter certeza de que ele é atual. E vou executar um comando chamado debug50. Que é um comando que é representativo de um tipo de programa conhecido como depurador. E esse depurador é realmente construído no VS Code. E tudo que o debug50 está fazendo por nós é automatizar o processo de iniciar o depurador interno do VS Code. Então, essa não é nem mesmo uma ferramenta específica do CS50. Acabamos de lhe dar um comando debug50 para facilitar a inicialização desde o início. E a maneira como você executa esse depurador é você dizer debug50 espaço e em seguida o nome do programa que você deseja depurar. Então, neste caso, bug. Então, você não menciona o seu arquivo C. Você menciona seu código já compilado. E o que esse depurador vai me deixar fazer é, mais poderosamente, percorrer meu código passo a passo. Porque todos os programas que escrevemos até agora vão do início ao fim. Mesmo que eu não tenha terminado de pensar em cada passo de cada vez. Com o depurador, eu posso realmente clicar em um número de linha e dizer, pausa a execução aqui. E o depurador me permitirá percorrer meu código um passo de cada vez, um segundo de cada vez, um minuto de cada vez, no meu próprio ritmo humano. O que é super atraente quando os programas ficam mais complicados e eles podem realmente ficar correndo na tela. Então, vou clicar à esquerda na linha 5. E repare que esses pontinhos vermelhos aparecem. E se eu clicar em um, ele fica ainda mais vermelho. E eu vou executar debug50 no bug. Em apenas um momento, você verá um novo painel se abre no lado esquerdo. E ele está fazendo alguma configuração da tela. Vou diminuir um pouco o zoom aqui, para que possamos ver mais na tela de uma só vez. E às vezes, você verá no VS Code que o console de depuração se abre, que parece muito enigmático. Basta voltar para a janela do terminal se isso acontecer. Porque na janela do terminal é onde ainda pode interagir com o seu código. E vamos dar uma olhada no que está acontecendo. Se eu ampliar meu código bug.c aqui, você notará que temos o mesmo programa de antes, mas destacado em amarelo é a linha 5. Não por acaso, essa é a linha que eu estabeleci um chamado breakpoint. O pontinho vermelho significa quebrar aqui, pausar a execução aqui. E a linha amarela ainda não foi executada. Mas se eu agora, no topo da minha tela, notar essas setinhas, há uma de play, há uma que, se eu passar o mouse, diz step over, a outra que vai dizer step into, há uma terceira que diz step out. Vou usar apenas o primeiro, step over. Eu vou fazer isso, e você verá que o destaque amarelo mudou da linha 5 para a linha 7. Porque agora está pronto,
mas ainda não imprimiu esse hash. Mas o mais poderoso aqui, note, é o topo esquerdo aqui. É um pouco enigmático, porque há um monte de coisas acontecendo que farão mais sentido com o tempo. Mas no topo há uma seção chamada Variables. Abaixo disso, algo chamado Locals, que significa local para a minha função atual, main. E note, há minha variável chamada i, e seu valor atual é zero. Então, agora, quando eu clicar em Step Over novamente, observe o que acontece. Vamos na linha 7 de volta para a linha 5. Mas olhe na janela do terminal, um dos hashes foi impresso. Mas agora está impresso no meu ritmo. Posso pensar nesse passo a passo. Observe que eu não mudei ainda. Ainda é zero, porque a linha destacada amarela ainda não foi executada. Mas no momento em que eu clicar em Step Over, ele vai executar a linha 5. Agora, repare no canto superior esquerdo. E se tornou 1. E nada imprimiu ainda, porque agora destacada está a linha 7. Então, se eu clicar em Step Over novamente, veremos o hash. E se eu repetir esse processo no meu próprio ritmo humano e confortável, posso ver minhas variáveis mudando. Posso ver a saída mudando na tela. E posso apenas pensar se isso acabou de acontecer. Posso fazer uma pausa e pensar no que realmente está acontecendo sem tentar correr no computador e descobrir tudo de uma vez. Vou seguir em frente e parar por aqui porque já sabemos qual é o problema em particular. E isso me traz de volta à minha janela padrão do terminal. Mas este depurador, vou desativar o ponto de interrupção agora para que ele não continue quebrando. Esse depurador será meu amigo avançado, a fim de percorrer meu código passo a passo, no seu próprio ritmo, para descobrir onde algo deu errado. Printf é ótimo, mas fica chato se você tiver que constantemente adicionar printf isso, printf aquilo, recompilar, reexecutar. Oh, espere um minuto, printf isso, printf aquilo. O depurador permite que você faça o equivalente, mas automaticamente. Pergunta sobre esse depurador, que você verá ainda mais prático ao longo do tempo? Dúvidas sobre depurador? Sim? Pergunta muito boa. Veremos isso em breve, mas aqueles outros botões que eu encobri, entrada e saída, na verdade, permitem que você entre em funções específicas se eu tivesse mais do que o main. Então, se o main chamasse uma função chamada algo, e esse algo chamasse uma função chamada outra coisa, em vez de apenas passar por cima de toda a execução dessa função, eu poderia entrar nela e percorrer suas linhas de código uma a uma. Então, sempre que você tiver um conjunto de problemas em que esteja trabalhando que tenha várias funções, você pode definir um ponto de interrupção no main, se quiser, ou pode configurá-lo dentro de uma de suas funções adicionais para focar sua atenção apenas nisso. E veremos exemplos disso ao longo do tempo. Tudo bem, então, o que mais? E o que é esse elefante na sala, por assim dizer? Na verdade, um pato, né, neste caso. Por que há esse pato e todos esses patos aqui? Bem, acontece que uma terceira técnica, genuinamente recomendada, de depuração é falar de problemas, falar de código com outra pessoa. Na ausência de ter um membro da família, um amigo, um colega de quarto que realmente quer ouvir você falar sobre código de todas as coisas, geralmente, os programadores recorrem a um pato de borracha ou outros objetos inanimados se algo animado não estiver disponível. A ideia por trás da depuração de pato de borracha, por assim dizer, é que simplesmente olhando para o seu código e falando, ok, linha 3, estou iniciando um loop, 4, estou iniciando i, para 0. Ok, então estou imprimindo um hash. Só de falar através do seu código, passo a passo, invariavelmente, você está tendo a proverbial lâmpada apagada sobre a sua cabeça, porque você percebe, espere um minuto, que eu acabei de dizer algo estúpido, ou apenas disse algo errado. E isso é realmente apenas um substituto para qualquer outro ser humano, colega, professor ou amigo. Mas, na ausência de qualquer uma dessas pessoas na sala, pode pegar um na sede de hoje, um desses patinhos de borracha, e considere usá-lo de verdade. Sempre que você quiser falar sobre um dos seus problemas do CS50, ou talvez na vida em geral. Mas tê-lo lá em sua mesa é apenas uma maneira de ajudá-lo a ouvir a lógica, ou pensar no que poderia, o que não poderia acontecer. Então, printf, depuração, são apenas algumas maneiras. Você verá com o tempo como chegar à fonte dos erros no código que você escreverá. Isso vai acontecer, mas vai te capacitar ainda mais para resolver esses erros. Tudo bem, alguma dúvida sobre depuração em geral e essas três técnicas? Sim? Qual é a diferença entre Step Over e Step Into? No momento, o único que não é aplicável ao código que acabei de escrever é o Step Over, porque significa passar por cima de cada linha de código. Se, no entanto, eu tivesse outras funções escritas neste programa, talvez mais abaixo no arquivo, eu poderia entrar nessas chamadas de função e percorrê-las uma de cada vez. Então, voltaremos a isso com um exemplo real.
Mas entrar aqui permitirá fazer exatamente isso. Na verdade, esta é uma maneira perfeita de fazer algo assim. Vou abrir outro arquivo aqui. E na verdade, vamos usar o mesmo. E vamos escrever uma outra coisa que também é bugada. Vou incluir como antes, cs50.h, vou incluir sdio.h, vou fazer um int main void. Então, tudo isso eu acho está correto até agora. E vamos fazer isso. Vamos dar um int chamado i, e vamos pedir ao usuário o inteiro negativo. Essa não é uma função que existe tecnicamente ainda, mas vou assumir por uma questão de lógica que sim. Então, vou apenas imprimir com %i e uma nova linha, o que quer que o humano digitou. Então, vou apenas imprimir com %i e uma nova linha, o que quer que o humano digitou. Então, neste ponto da história, meu programa, eu acho, está correto. Exceto pelo fato de que getNegativeInt não é uma função da biblioteca CS50 ou em qualquer outro lugar. Vou precisar inventar isso. Então, suponha neste caso que eu declaro uma função chamada getNegativeInt e o tipo de return deve ser um int, porque, como o próprio nome sugere, eu quero entregar ao usuário de volta um inteiro, e não será preciso nenhuma entrada para mantê-lo simples. Então, eu só vou dizer void ali. Sem entrada, sem prompts especiais, nada disso. Vou agora facilitar minha vida. Eu vou fazer algo familiar, talvez do conjunto de problemas 1. Vou dar a mim mesmo uma variável, como n, e vou fazer o seguinte dentro deste bloco de código. Atribuir n o valor de getInt, solicitando ao usuário o inteiro negativo usando o próprio prompt do getInt. E eu quero fazer isso enquanto n é menor que zero, porque eu quero obter uma negativa do usuário. E lembre-se de ter usado esse bloco no passado? Agora posso retornar n como o último passo para devolver o que o usuário digitou, desde que eles agora cooperem e me deem um inteiro negativo real. Agora, eu deliberadamente cometi um erro aqui. E é um erro sutil, bobo, matemático, mas eu vou compilar esse programa antes de copiar o protótipo no topo, para que eu não cometa esse erro novamente. Deixa eu dar um make bug, enter, e agora ponto barra bug, vou dar um inteiro negativo, como menos 50. Não. E menos 5? Não. Que tal zero? Muito bem. Então, claramente, não está funcionando como deveria. Ou incorretamente aqui, logicamente. Então, como eu poderia depurar isso? Bem, eu poderia fazer o que eu fiz antes. Poderia usar a minha técnica de printf e dizer algo explícito como n é %i, nova linha, barra n, apenas para imprimi-lo. Vou recompilar bug. Vou executar bug novamente. Vou digitar 50 negativo. Ok, n é negativo 50. Então, isso não me ajudou muito nesse momento, porque é o mesmo que antes. Então, vou fazer isso. Debug 50.bug. Ah, mas eu errei. Então, eu não defini um breakpoint ainda. Então, vou fazer isso. E vou definir um ponto de interrupção dessa vez. Aqui. Eu poderia colocá-lo aqui, na linha 8. Vamos fazê-lo no main, como antes. Vou executar novamente. Debug 50 em .bug. Essa interface de usuário vai aparecer. Vai destacar a linha em que eu defini o breakpoint. Observe que, no lado esquerdo da tela, eu estou com o padrão, no momento, para zero, porque eu não digitei nada ainda. Mas vou agora passar por cima dessa linha, que está destacada em amarelo, e você verá o que está pedindo. Então, vamos digitar meus menos 50, enter. Observe agora que eu estou preso nessa função. Está bem, então claramente a questão parece estar na minha função int negativa. Então, ok, vou parar essa execução. Meu problema não parece estar no main, por si só. Talvez esteja aqui embaixo. Então, tudo bem. Vou definir meu mesmo ponto de interrupção na linha 8. Vou executar novamente o debug 50, mais uma vez. Desta vez, em vez de apenas passar por cima desta linha, vamos entrar nela. Então, observe que na linha 8 está novamente destacada em amarelo. No passado, eu estava clicando em step over. Vamos clicar em step into agora. Quando eu clico em step into, boom, agora o depurador salta para essa função específica. Agora, posso percorrer essas linhas de código de novo e de novo. Eu posso ver qual é o valor de n como eu estou digitando. Eu posso pensar através da minha lógica e pronto. Espero que depois de resolver o problema, eu possa sair do depurador, corrigir o meu código e seguir em frente. Então, step over apenas passa da linha, mas executa. Step into permite que você vá para outras funções que você escreveu. Então, vamos fazer isso. Temos um monte de abordagens possíveis que podemos adotar para resolver alguns problemas. Vamos fazer uma pausa de 5 minutos aqui, e quando voltarmos, daremos uma olhada na memória do computador de que estamos falando. Nos vemos em 5 minutos. Muito bem, então vamos voltar.
Até agora, tanto na semana 1, quanto no conjunto de problemas 1, na maioria das vezes, acabamos de traduzir do zero para C todos esses blocos de construção básicos, como loops, condicionais, expressões booleanas, variáveis. Então, mais ou menos, mais do mesmo. Mas há recursos em C que já nos deparamos, como tipos de dados, tipos de variáveis que não existem no Scratch, mas que de fato existem em outras linguagens. Na verdade, alguns que veremos em breve. Então, para resumir os tipos que vimos na semana passada, relembre essa lista aqui. Tivemos ints e floats e longs e doubles e chars, há também booleanos e também string, que já vimos algumas vezes. Mas hoje, vamos realmente começar a formalizar o que essas coisas são, e realmente o que o seu Mac e PC estão fazendo quando você manipula bits com um int versus um char, versus uma string, versus outra coisa. E veja se não podemos colocar mais ferramentas em seu kit de ferramentas, por assim dizer, para que possamos começar a escrever rapidamente programas mais sofisticados e com recursos em C. Acontece que na maioria dos sistemas hoje em dia, embora isso possa variar de acordo com o computador real, esse é o tamanho de cada um dos tipos de dados, normalmente, em C. Quando você armazena um valor booleano, um 0 ou 1, um falso ou verdadeiro, ele realmente usa 1 byte. Isso é um pouco excessivo, porque a rigor você só precisa de 1 bit, que é 1/8 desse tamanho. Mas, para simplificar, os computadores usam 1 byte inteiro para representar um booleano, verdadeiro ou falso. Um char, vimos na semana passada, tem apenas 1 byte, ou 8 bits. E é por isso que o ASCII, que usa 1 byte, ou tecnicamente apenas 7 bits no início, foi confinado a apenas 256 caracteres máximos possíveis. Observe que um int é de 4 bytes, ou 32 bits. Um float também é de 4 bytes, ou 32 bits. Mas as coisas que chamamos de longs têm, literalmente, o dobro do comprimento, 8 bytes, ou 64 bits. Assim é um double. Um double é 64 bits de precisão para valores de ponto flutuante. E um string, por enquanto, vamos deixar com um ponto de interrogação. Voltaremos a isso ainda hoje, na próxima semana, sobre quanto espaço uma string ocupa. Mas, basta dizer, ela ocupará uma quantidade variável de espaço, dependendo se a string é curta ou longa. Mas veremos exatamente o que isso significa em breve. Então, aqui está uma fotografia de um pedaço típico de memória dentro do seu Mac, PC ou telefone. Pode ser um pouco menor em alguns dispositivos. Isso é conhecido como RAM, ou memória de acesso aleatório. Cada um desses pequenos chips pretos nessa placa de circuito, a coisa verde, esses pequenos chips pretos são onde os zeros e uns são realmente armazenados. Cada um desses armazena algum número de bytes. Talvez megabytes, talvez até gigabytes hoje em dia. Então, vamos nos concentrar em um desses chips, para nos dar uma versão ampliada dele. Vamos considerar o fato de que, mesmo que não tenhamos o que nos importar, exatamente como esse tipo de coisa é feita, se isso é, tipo, 1 gigabyte de memória por uma questão lógica, se essa coisa está armazenando 1 bilhão de bytes, 1 gigabyte, então podemos numerá-los arbitrariamente. Talvez este seja o byte 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, talvez aqui embaixo, no canto inferior direito, esteja o byte número 1 bilhão? Podemos apenas numerar essas coisas, como pode ser a nossa convenção. Vamos desenhar isso graficamente. Não com 1 bilhão de quadrados, mas menos do que esses. E vamos ampliar ainda mais e considerar isso. Neste ponto da história, vamos abstrair todo o hardware e todos os pequenos fios e apenas pensar na memória como ocupando... Ou melhor, apenas pensar nos dados como ocupando algum número de bytes. Então, por exemplo, se você fosse armazenar um char na memória de um computador, que é de 1 byte, ele poderia ser armazenado nesse local superior esquerdo desse chip perto da memória. Se você fosse armazenar algo como um inteiro que usa 4 bytes, bem, ele poderia usar 4 desses bytes, mas eles estarão em sequência, neste caso. Se você fosse armazenar um long ou um double, você poderia, na verdade, precisar de 8 bytes. Então, estou preenchendo esses quadrados para representar quanta memória determinada variável de algum tipo de dados ocuparia. 1, ou 4, ou 8 neste caso. Vamos abstrair de todo o hardware e realmente focar na memória como sendo uma grade. Ou, na verdade, como uma tela em que podemos pintar qualquer tipo de dado que quisermos. No final do dia, todos esses dados serão apenas zeros e uns. Mas cabe a você e a mim construir abstrações em cima disso. Coisas como números reais, cores, imagens, filmes e muito mais. Mas vamos começar de um nível mais baixo aqui primeiro. Suponha que eu tivesse um programa que precisa de 3 inteiros. Um programa simples, cujo propósito na vida é fazer a média de suas 3 notas em um exame, ou algo assim. Suponha que suas 3 pontuações fossem essas. 72, 73, não muito ruim, e 33, que é particularmente baixo. Vamos escrever um programa que faça esse tipo de média para nós. Eu volto ao VS Code aqui. Vou abrir um arquivo chamado scores.c. Vou implementar isso da seguinte forma. Vou incluir o sdio.h no topo, int main void, como antes. Então, dentro do main, vou declarar score1, que é 72.
mais uma nota, 73, depois uma terceira nota chamada de score 3, que será 33. Agora, vou usar printf para imprimir a média dessas coisas, e posso fazer isso de algumas maneiras diferentes. Mas vou imprimir %f, e vou fazer score 1 mais score 2 mais score 3, dividido por 3, fecha parênteses, ponto e vírgula. Uma aritmética relativamente simples para calcular a média de 3 notas, se eu estiver curioso qual é a minha nota média na classe com essas 3 avaliações. Vou agora dar um make. Tudo bem, então, eu de alguma forma já cometi um erro. Mas este é, na verdade, um problema que esperamos não encontrar com muita frequência. O que está acontecendo aqui? Então, destacando aqui, score 1 mais score 2 mais score 3 dividido por 3 resulta em um tipo de double, mas o argumento tem um tipo int. Bem, o que está acontecendo aqui? Por que a aritmética parece não conferir? Sim? Correto, e voltaremos a isso com mais detalhes, mas, na verdade, o que está acontecendo aqui é que estou adicionando 3 ints juntos, obviamente, porque os defino aqui em cima, e estou dividindo por outro int, o 3. Mas o problema é que, lembre-se que em C, quando faz matemática, ele trata todas essas coisas como inteiros, mas inteiros não são um valor de ponto flutuante. Então, se você realmente quer obter uma média precisa para sua pontuação sem jogar fora o restante, tudo que vem depois do ponto decimal, acontece que nós vamos ter que... Nós vamos ter que converter toda essa expressão, de alguma forma, em um float. E há algumas maneiras de fazer isso, mas a maneira mais fácil, por enquanto, vou fazer aqui. Vou mudar a divisão por 3 para dividir por 3.0. Acontece que, resumindo, em C, desde que um dos valores participantes de uma expressão aritmética como essa seja algo como um float, o resto será tratado como, ou promovido, a um valor de ponto flutuante também. Então, agora, vou recompilar este código com makeScores, Enter. Desta vez funcionou bem, porque estou tratando um float como um float. Vou dar um ponto barra scores, Enter. Tudo bem, minha média é de 59,333 e assim por diante. Então, a matemática, presumivelmente, se confirma, em precisão de ponto flutuante como visto na semana passada. Mas, vamos considerar o design desse programa. O que é ruim nisso, ou se mantivermos esse programa por mais tempo? Vamos nos arrepender do projeto desse programa? O que pode não ser ideal aqui? Sim, então, neste caso, eu escrevi minhas 3 pontuações no código. Então, acho que você falou isso. Este programa só vai me dizer esta média específica. Eu não estou nem usando algo como getInt ou getFloat para obter 3 pontuações diferentes. Então, isso não é bom. E suponhamos que temos mais notas mais tarde no semestre. Acho que outros problemas podem surgir. Eu não posso reutilizar o número porque eu não armazenei a média em alguma variável, o que neste programa não é um grande problema, mas certamente se eu quisesse reutilizá-lo em algum outro lugar, isso é um problema. Vamos avançar de novo? Um pouco mais tarde no semestre, eu não tenho apenas 3 notas de teste ou notas de exame. Talvez eu tenha 4, 5 ou 6. Para onde isso pode nos levar? Sim, eu meio que limitei este programa em 3. E honestamente, isso está meio que beirando a copiar e colar. Mesmo que as variáveis, sim, tenham nomes diferentes, score 1, score 2, score 3, imagine fazer isso para um ano inteiro de uma turma. Ter que pontuar 4, 5, 6, 11, 10, 12, 20, 30, são muitas variáveis. Você pode imaginar o quão feio o código começa a ficar se você estiver apenas definindo variável após variável após variável. Então, acontece que existem maneiras melhores em linguagens como C, se você quiser ter vários valores armazenados na memória que passaram a ser do mesmo tipo de dados. Vamos dar uma olhada nessa memória, aqui, para ver como essas coisas podem parecer na memória. Aqui está essa grade de memória. Cada um desses recalls representa um byte. Para ser claro, se eu armazenar score 1 na memória primeiro, quantos bytes ela ocupará? Então, 4, também conhecido como 32 bits. Então, eu poderia tirar um score 1 para preencher essa parte da memória. Cabe ao computador decidir se vai para cá, ou para lá, ou para onde quer que seja. Estou apenas mantendo a ideia limpa por hoje, de cima para baixo. Se eu, então, declarar outra variável, chamada de score 2, ela pode acabar lá, também ocupando 4 bytes. E aí o score 3 pode acabar aqui. Então, isso é apenas para representar o que está acontecendo dentro da memória do computador. Mas, tecnicamente falando, para ficar claro, lembram da semana 0? O que realmente está sendo armazenado na memória do computador são padrões de zeros e uns. 32 no total, neste caso, porque 32 bits são 4 bytes.
Mas, novamente, fica chato pensar e olhar para o binário o tempo todo. Então, geralmente, abstraímos isso como apenas usando números decimais, nesse caso. Mas pode haver uma maneira melhor de armazenar não apenas 3 dessas coisas, mas talvez 4, talvez 5, talvez 10, talvez mais, declarando uma variável para armazenar todas elas, em vez de 3, 4 ou 5 ou mais variáveis individuais. A maneira de fazer isso é por meio de algo conhecido como um arranjo, ou uma array. Uma array é outro tipo de dados que permite armazenar vários valores do mesmo tipo em sequência, ou seja, de forma contígua. Assim, uma array pode permitir que você crie memória para um int, ou 2, ou 3, ou até mais do que isso, mas descrevendo todos usando o mesmo nome de variável, o mesmo nome. Então, por exemplo, se para um programa eu só preciso de 3 inteiros, mas não quero declará-los como score 1, score 2, score 3, posso fazer isso. Esta é a primeira nova parte da sintaxe de hoje, os colchetes que estamos vendo agora. Essa linha de código aqui é semelhante ao int score 1, ou int score 1 é igual a 32 ponto e vírgula. Esta linha de código está declarando para mim, por assim dizer, uma array de tamanho 3. E essa array vai armazenar 3 inteiros. Por quê? Porque o tipo dessa array é um int aqui. Os colchetes informam ao computador quantos ints você deseja, neste caso, 3. E o nome é, claro, scores, que em inglês eu deliberadamente pluralizei para que eu possa descrever essa array como armazenando várias pontuações. Então, se eu quiser agora atribuir valores a essa variável, chamada scores, posso fazer o código como este. Posso dizer que scores entre colchetes 0 é igual a 72, scores entre colchetes 1 é igual a 73, e scores entre colchetes 2 é igual a 33. A única coisa estranha aqui são, reconhecidamente, os colchetes que são algo novo. Mas também estamos, note, indexando do zero. Zerar o índice significa começar a contar em zero. Quando falamos sobre isso antes, nossos 4 loops foram, geralmente, indexados a zero. As arrays em C são indexadas a zero. E você não tem escolha sobre isso. Você não pode começar a contar em 1 em arrays porque você prefere. Você estaria sacrificando um dos elementos. Você tem que começar em arrays contando a partir de zero. Então, fora de contexto, isso não resolve um problema, mas definitivamente vai acontecer quando tivermos de incluir mais de 3 pontos aqui. Na verdade, vou mudar este programa um pouco. Volto ao VS Code e apago essas 3 linhas aqui. E substituo por uma variável scores pronta para armazenar 3 inteiros totais. Então, inicializo da seguinte forma. Colchete 0 é 72, como antes. Colchete 1 é 73 e colchete 2 será 33. Note, eu não preciso dizer int antes de nenhuma dessas linhas, porque isso já foi resolvido para mim na linha 5, onde eu já especifiquei que tudo nessa array será um int. Agora, aqui embaixo, este código precisa mudar porque eu não tenho mais 3 variáveis, score 1, 2 e 3. Eu tenho uma variável, mas que eu posso indexar. Eu vou aqui, então, fazer scores colchete 0 mais scores colchete 1 mais scores colchete 2, que é equivalente ao que eu fiz anteriormente, me devolvendo esses 3 inteiros. Mas repare, estou usando o mesmo nome de variável, todas as vezes. E novamente, estou usando essa nova anotação de colchetes para, entre aspas, indexar na array para obter o primeiro int, o segundo int, o terceiro, e em seguida, fazê-lo novamente aqui embaixo. Agora, este programa ainda não resolve realmente todos os problemas que descrevemos. Eu ainda só posso armazenar 3 pontuações, mas voltaremos a algo assim em breve. Mas, por enquanto, estamos apenas introduzindo uma nova sintaxe e um novo recurso pelo qual agora posso armazenar vários valores na mesma variável. Bem, vamos melhorar isso um pouco mais. Em vez de codificar essas pontuações, como foi identificado como um problema, vamos usar getInt para pedir ao usuário uma pontuação. Vamos então usar getInt para pedir ao usuário outra pontuação. Vamos usar getInt para pedir ao usuário uma terceira pontuação, armazenando-a nesses respectivos locais. E agora, se eu for em frente e salvar este programa, recompilar scores... Opa, eu errei aqui. Agora esses erros devem estar ficando um pouco mais familiares. Que erro eu cometi? Podem pensar. CS50.h. Isso não foi intencional, então ainda cometendo erros todos esses anos depois. Preciso incluir CS50.h
Agora vou voltar para o terminal, make scores, ok? Estamos de volta. Ponto barra scores. Agora o programa está ficando um pouco mais interessante. Esse ano foi melhor e eu consegui um 100 e um 99 e um 98. E lá a minha média é de 99,000. Então agora está um pouco mais dinâmico e é um pouco mais interessante. Mas ainda está limitando o número de pontos em 3, é verdade. E agora apresentei outro sintoma de má programação. Há essa expressão na programação também chamada de mau cheiro de código, onde tipo... algo cheira um pouco mal. E há algo aqui em que eu poderia fazer melhor com este código. Alguém vê uma oportunidade de melhorar o design desse código aqui? Se o meu objetivo ainda é obter 3 pontuações do usuário, mas sem que ele cheire meio ruim? Sim, exatamente. Essas linhas de código são quase idênticas. E honestamente, a única coisa que está mudando é o número. E ele está apenas aumentando em 1. Temos todos os blocos de construção para fazer isso melhor. Então, vou melhorar isso. Vou excluir esse código. Vou agora ter um loop for. Então, i igual a 0, i menor que 3, i mais mais. Então, dentro deste loop for, eu posso destilar todas essas 3 linhas em algo mais genérico, como o scores colchetes, que é igual a getInt, e agora peço ao usuário, apenas uma vez, via getInt, uma pontuação. Então é aqui que os arrays começam a ficar muito poderosos. Você não precisa codificar, ou seja, literalmente digitar todos esses números mágicos como 0, 1 e 2. Você pode começar a fazê-lo programaticamente, como você propõe com um loop. Então, agora estou dinamicamente conseguindo 3 pontuações diferentes, mas colocando-as em 3 locais diferentes. E então, esse programa, no final das contas, vai funcionar praticamente da mesma forma. Make scores, ponto barra scores, e 100, 99, 98, e voltamos à mesma resposta. Mas é um pouco melhor projetado também. Algo que cheira um pouco mal aqui. O fato de eu ter, de fato, esse número mágico 3, que realmente tem que ser o mesmo que esse número aqui. Caso contrário, quem sabe o que vai dar errado? Então, qual pode ser uma solução para limpar ainda mais esse código também? Ok, então poderíamos deixar a critério do usuário. E assim poderíamos, na verdade, fazer algo assim. Vou dar alguns passos em frente. Vou dizer algo como int n, getInt, quantas pontuações, ponto de interrogação. Então poderia realmente mudar isso para um n, então, isso para um N e, de fato, tornar todo o programa dinâmico? Pergunte ao humano quantos testes houve neste semestre. Em seguida, você pode digitar cada uma dessas pontuações, porque o loop vai iterar isso muitas vezes. E então você terá a média de um teste. 2 testes, 3... Bem, perdeu outro. Ou quantas pontuações foram realmente especificadas pelo usuário. Perguntas? Quantos bytes são usados em um array? Então, o objetivo de um array não é economizar espaço, é eliminar ter vários nomes de variáveis, porque isso fica muito confuso rapidamente. Se você tem pontuação 1, pontuação 2, pontuação 3, ponto, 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 pontuação 99, isso é, tipo, 99 variáveis diferentes, potencialmente, que você poderia colapsar em uma variável que tem 99 locais, em diferentes índices. E aprendemos que o índice de um array é o que estiver entre colchetes. Então, é uma boa pergunta. Então, se você... Estou usando ints para tudo. E honestamente, nós realmente não precisamos de ints para pontuações, porque eu provavelmente não obtenho 2 bilhões de um teste de tão cedo. E assim, você pode usar diferentes tipos de dados. E essa lista que tínhamos na tela anteriormente não é tudo. Há um tipo de dados chamado short, que é mais curto do que o int. Usar char de alguma forma ou outros tipos de dados também. De um modo geral, no ano de 2021, essas tendem a ser as decisões excessivamente otimizadas. Todo mundo só usa ints. Mesmo que ninguém vai obter uma pontuação de teste que é 2 bilhões ou mais, porque int é apenas o mais comum. Anos atrás, a memória era cara, e cada um dos seus instintos teria sido pontual porque a memória é muito apertada. Mas hoje em dia, nós não nos preocupamos tanto com isso. Sim? Então, qual é a diferença entre dividir 2 ints e não obter um erro? Como você pode ter encontrado em um programa como cache versus dividir 2 ints e obter um erro como eu fiz um momento atrás? O problema com o cenário que criei há pouco foi que o printf estava envolvido.
E eu estava dizendo a printf para usar um %f, que eu estava dando a printf o resultado de dividir inteiros por um outro inteiro. Então, era um printf que estava gritando comigo. Estou supondo que no cenário que você está descrevendo, para algo como dinheiro, printf não estava envolvido nessa linha específica de código. Então, essa é a diferença aí. Está bem, então nós agora temos a capacidade de criar um array. E um array pode armazenar vários valores. O que então podemos fazer que seja mais interessante do que apenas armazenar números na memória? Bem, vamos dar um passo adiante. Em vez de apenas armazenar 72, 73, 33 ou 100, 99, 98 nesses locais determinados, porque, novamente, um array lhe dá um nome de variável, vários locais ou índices deles, como colchete 0, colchete 1, colchete 2 e assim por diante. Vamos agora começar a considerar algo mais modesto, como simples chars. Chars, sendo um byte cada, por isso são ainda menores, ocupam muito menos espaço. E de fato, se eu quisesse dizer uma mensagem como hi, ponto de exclamação, eu poderia usar três variáveis. Se eu quisesse um programa para imprimir h, i, ponto de exclamação, eu poderia, claro, armazená-los em três variáveis, como c1, c2, c3. Vamos discutir isso rapidamente. Vou criar um programa agora no VS Code. Dessa vez, vou chamá-lo de hi.c. Eu não vou me preocupar com a biblioteca CS50. Eu só preciso do stdio por enquanto. Int, main, void. E aí dentro do main, eu vou simplesmente criar três variáveis. Isso já está, espero, parecendo uma má ideia. Mas vamos por esse caminho temporariamente, com C1 e C2 e finalmente C3. Armazenando cada caractere na frase que quero imprimir. Eu vou imprimir isso de uma maneira diferente da habitual. Agora estou lidando com chars. E nós, geralmente, lidamos com strings, o que foi mais fácil na semana passada. Mas %c me permitirá imprimir três caracteres e C1, C2, C3. Então, tipo, uma maneira estúpida de imprimir uma string. Portanto, já temos uma solução para esse problema na semana passada. Mas vamos cutucar o que está acontecendo debaixo do capô aqui. Então, vamos fazer um make hi.hi. Mas nós, novamente, poderíamos ter feito isso na semana passada com uma sequência e apenas uma variável, ou mesmo zero. Mas vamos começar a converter esses caracteres para seus equivalentes numéricos aparentes, como falamos na semana zero também. Vou modificar esses %c, apenas para ser divertido, para ser %i. E vou adicionar alguns espaços para que haja lacunas entre cada um deles. Vou agora recompilar hi, e vou executá-lo novamente, só para ver. O que nós devemos ver na tela agora? Algum palpite? Sim? Os valores ASCII. E é intencional que eu continue usando a mesma palavra, hi, porque deveria ser, esperançosamente, os velhos amigos, 72, 73 e 33. O que quer dizer que C sabe sobre ASCII, ou equivalentemente, Unicode, e pode fazer essa conversão automaticamente. Parece estar fazendo isso implicitamente para nós, por assim dizer. Observe que C1, C2 e C3 são, obviamente, chars. Mas printf é capaz de tolerar imprimi-los como inteiros. Se eu realmente quiser que seja pedante, eu poderia usar essa técnica, novamente, conhecida como typecasting, onde eu posso realmente converter um tipo de dados para outro, se fizer sentido lógico fazê-lo. E vimos na semana zero que caracteres são apenas números, como 72, 73 e 33. Então, eu posso usar uma expressão entre parênteses para converter, incorretamente, três caracteres para três inteiros em vez disso. Então, foi isso que eu quis digitar na primeira vez. Lá vamos nós. Então, parênteses, int, fecha parênteses, pegar qualquer variável que venha depois disso, C1, C2 ou C3, e converter em int. O efeito não será diferente. Make hi, depois executo novamente, então executo ponto barra hi. Ainda funciona da mesma forma, mas agora estou explicitamente convertendo chars em ints. E podemos fazer isso o dia todo. Chars para ints, floats para ints, ints para floats. Às vezes é equivalente, outras vezes você vai perder a informação. Levar um float para int, apenas intuitivamente, vai jogar fora tudo depois do ponto decimal, porque um int não tem ponto decimal. Mas, por enquanto, vou voltar para a versão deste que apenas fez a conversão implícita. Apenas para demonstrar que podemos, de fato, ver os valores sob o capô. Está bem, vou fazer isso agora. O caminho da semana 1. Isso foi meio estúpido. Vamos apenas fazer printf, entre aspas. Na verdade, vamos fazer isso. String s é igual a hi, entre aspas. E então vamos fazer um printf simples com %s, imprimindo s. Está aí. Então agora lembramos da semana passada, onde começamos essa história, que você vai notar que, se continuarmos brincando com isso, o que eu fiz aqui?
Ah, e vamos ter a biblioteca CS50 aqui. Mais sobre isso em breve. Vou recompilar. Repetir isso. Parece que estamos codificando em círculos aqui. Tipo, eu acabei de fazer a mesma coisa de várias maneiras diferentes. Mas há claramente uma equivalência, então, entre sequências de caracteres e strings. E se você fizer isso da maneira pedante e real, você tem três variáveis diferentes. C1, C2, C3, representando o H, I, ponto de exclamação. Ou você pode simplesmente tratá-las todas juntas com esse H, I, ponto de exclamação. Mas acontece que as sequências de caracteres são realmente implementadas pelo computador de uma maneira bastante familiar. O que pode ser uma string a partir desse ponto na história? Para onde vamos com isso? Pois é, lá atrás. Sim? Sim, uma string pode ser, e de fato é, apenas uma array de caracteres. Por isso, da semana passada, demos como certo que as strings existem. Tecnicamente, as strings existem, mas são implementadas como arrays de caracteres, o que realmente abre algumas possibilidades interessantes para nós. Porque, deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui. Vou tentar imprimir agora três inteiros novamente, mas se string S é apenas uma array, como você propõe, talvez eu possa fazer S colchete 0, S colchete 1, S colchete 2. Então, talvez eu possa começar a mexer dentro de strings, mesmo que não tenhamos feito isso na semana passada, para que eu possa chegar a esses valores individuais. Então, make high, ponto barra high, e aí está, lá vamos nós de novo. É o mesmo 72, 73 e 33. Mas agora, eu estou meio que, esperançosamente, enrolando minha mente em torno do fato de que, tudo bem, uma string é apenas uma array de caracteres. E arrays, como você pode indexá-los usando essa nova notação de colchetes. Então, eu posso chegar em qualquer um desses caracteres individuais e convertê-lo em um inteiro como fizemos na semana zero. Vou ficar um pouco curioso agora. O que mais pode estar na memória do computador? Bem, vamos... Vou olhar a representação dessas mesmas coisas. Aqui pode ser como nós originalmente implementamos high com três variáveis. C1, C2, C3. Claro, que mapeiam para esses dígitos decimais ou equivalentes, esses valores binários. Mas como era isso na memória? Literalmente, quando você cria uma string na memória, assim, string S é igual a high, entre aspas, vamos considerar o que está acontecendo embaixo do capô, por assim dizer. Bem, como uma abstração, uma string, é HI, ponto de exclamação, ocupando algo que parece 3 bytes, certo? Eu me livrei das barras. Porque se você pensar em uma string como um tipo, eu vou usar apenas uma caixa grande de tamanho 3. Mas, tecnicamente, uma string, acabamos de revelar, é uma array, e array é de tamanho 3. Então, tecnicamente, se a string for chamada de S, S colchete 0 lhe dará o primeiro caractere, S colchete 1, o segundo, e S colchete 3, o terceiro. Mas vou fazer essa pergunta agora. Se isso, no final do dia, é a única coisa na memória do seu computador e a capacidade, como uma tela, de desenhar zeros e uns, ou números, ou caracteres, ou o que quer que seja, mas é isso? É nisso que o seu Mac, ou PC, ou telefone realmente é baseado? Suponha que eu esteja agora executando um software, como um mensageiro de texto, e agora eu digito by, ponto de exclamação. Bem, onde isso foi parar na memória? Pode ir aqui. B, Y, E. E então a próxima coisa que eu digitar pode ser ir aqui, aqui, aqui. Minha memória pode ficar cheia com o tempo de coisas que você ou outra pessoa está digitando. Mas então como o computador sabe se potencialmente o B, Y, E, ponto de exclamação está logo após o H, I, ponto de exclamação, onde uma string termina e a próxima começa? Tudo o que temos são bytes, ou zeros e uns. Então, se você estivesse projetando isso, como você implementaria algum tipo de delimitador entre os dois? Ou como descobrir qual o comprimento de uma string? O que você acha? Ok, então a representação certa é usar um caractere null. E, para quem não sabe, o que isso significa? Sim, então é um caractere especial. Vou descrevê-lo como um caractere sinalizador. Os humanos decidiram há algum tempo que se quisermos delinear onde uma string termina e onde a próxima começa, só precisamos de algum símbolo especial. E o símbolo que eles usarão geralmente é escrito com uma barra invertida 0. Esta é apenas uma notação abreviada para literalmente 8 bits. 8 bits de 0. 00000000. E o apelido para 80 bits, neste contexto, é null, ou NULL, por assim dizer. E podemos ver isso na seguinte forma. Se você olhar para os dígitos decimais correspondentes, como você poderia fazer fazendo as contas ou fazendo a conversão, como fizemos no código, você veria que para armazenar H, I, ponto de exclamação, 72, 73 e 33, mas há um byte extra que está meio que invisivelmente lá, mas apenas com zeros. E agora eu acabei de escrevê-lo como o número decimal zero.
A implicação disso é que o computador está aparentemente usando não 3 bytes para armazenar uma palavra como HI pontos de exclamação, mas 4 bytes. Seja qual for o comprimento da string, mais um para esse valor sinalizador especial que demarca a final da string. E esse caractere é novamente pronunciado null, ou escrito NULL. Então, é só isso, né? Se os seres humanos, no final das contas, só têm essa tela de memória, então eles só precisavam decidir, tudo bem, bem, como distinguir uma string de outra? É muito mais fácil com chars. Individualmente, é muito mais fácil com ints, e ainda mais fácil com floats. Por quê? Porque de acordo com esse gráfico anterior, cada caractere é sempre 1 byte, cada int é sempre 4 bytes, cada long é sempre 8 bytes. E uma string? Bem, high é 1, 2, 3 com ponto de exclamação. By é 1, 2, 3, 4 com ponto de exclamação. David é D-A-V-I-D, 5 sem ponto de exclamação. E assim uma string pode ter qualquer número de bytes. Então você de alguma forma precisa desenhar uma linha para separar na memória uma string de outra. Então qual a implicação disso? Bem, vou voltar ao código aqui. Vamos explorar. Isso é um pouco perigoso, mas vou começar a olhar para locais de memória além da minha string aqui. Então eu vou recompilar. Make high. O que eu fiz aqui? Esqueci um código de formato. Permitam-me acrescentar mais um %i. Agora vou executar novamente. Make high, ponto barra high, enter. Aí está. Assim, você pode realmente ver no computador, sem que você saiba anteriormente, que há realmente algo mais acontecendo lá. E se eu fosse fazer uma outra variante desse programa? Vamos nos livrar de apenas uma palavra e vamos ter duas. Então, vou dar uma outra string chamada t, por exemplo. Apenas esta conversão comum com by. Vou imprimir com %s. E vou também imprimir com %f, printf o t também. Vou recompilar esse programa e, obviamente, isso é o que acontece quando eu vou rápido demais. Tudo bem, terceiro erro hoje. Fechar aspas. Como estava falando, make high, quarto erro hoje, make high, ponto barra high, ok, aí está. Agora temos um programa que está imprimindo high e by, apenas para que possamos considerar o que está acontecendo na memória do computador. Se S está armazenando high e aparentemente um byte extra que demarca o final da string, by aparentemente vai caber no local logo depois. Esta é apenas uma interpretação artística aqui. Mas by, o BYE ponto de exclamação, está ocupando 1, 2, 3, 4, mais um quinto byte também. Tudo bem, alguma dúvida sobre essa representação das strings? E vamos contextualizar isso em breve para que não seja assim, ok? Quem realmente se importa? Esta vai ser a fonte de implementação das coisas. Na verdade, para o conjunto de problemas 2, como criptografia e embaralhar mensagens humanas reais, mas algumas perguntas primeiro. Uma boa pergunta. Talvez eu vou resumir como, se fôssemos usar chars o tempo todo, teríamos que saber com antecedência quantos chars você quer para uma determinada string que você está armazenando, como, então, fazer algo como getString. Porque quando se escreveu no CS50 a função getString, obviamente, não se sabe o comprimento das palavras digitadas. Acontece que, daqui a 2 semanas, veremos que o getString usa uma técnica conhecida como alocação dinâmica de memória. Ele vai aumentar ou diminuir o array automaticamente para você. Mas mais sobre isso em breve. Boa pergunta, por que estamos usando um valor null? Ele não está desperdiçando um byte? Sim, mas eu afirmo que realmente não há outra maneira de distinguir o final de uma string do início de outra, a menos que façamos algum tipo de notação na memória. Tudo o que temos no final do dia dentro de um computador são bits. Portanto, tudo o que podemos fazer é alternar entre esses bits de alguma forma criativa para resolver esse problema. Então, vamos gastar minimamente 1 byte para resolver esse problema. Sim? Se você não... Como o computador sabe passar para a próxima linha quando você tem um barra invertida N? Então, barra invertida N, mesmo que pareça 2 caracteres, então é realmente armazenado como apenas 1 byte na memória do computador. Há um mapeamento entre ele e o número real. E você pode ver isso, por exemplo, no gráfico ASCII do outro dia.
seria, se eu tivesse colocado um barra invertida N no meu código aqui, logo após o ponto de exclamação aqui e aqui, isso realmente mudaria tudo na memória, porque precisaríamos abrir espaços para um barra invertida N aqui e outro aqui. Assim, seriam necessários mais 2 bytes exatamente. Outras perguntas? E qual foi a última coisa que você falou? É sensível ao contexto. Então, se no final das contas, tudo o que estamos armazenando são esses números, como 72, 73, 33, lembre-se que cabe ao programa decidir, com base no contexto, como interpretá-los. E eu simplifiquei essa história na semana zero, dizendo que o Photoshop as interpreta como cores RGB, e o iMessage, ou um programa de mensagens de texto, as interpreta como letras, e o Excel as interpreta como números. Como esses programas fazem isso é por meio de variáveis como string, int e float. E de fato, no final deste semestre, veremos um tipo de dados por meio do qual você pode representar uma cor com uma tripla de números em um valor vermelho, um valor verde e um valor azul. Portanto, veremos outros tipos de dados também, sim? Pergunta muito interessante. Por que não poderíamos simplesmente tornar todos os tipos de dados variáveis em tamanho? Em algumas linguagens, algumas bibliotecas fazem exatamente isso. C é uma linguagem mais antiga, e como a memória era cara, a memória era limitada. A realidade era que você ganhava benefícios apenas padronizando o tamanho dessas coisas. Você também obtém aumentos de desempenho no sentido de que, se você sabe que cada int é de 4 bytes, você pode muito rapidamente, e veremos isso na próxima semana, pular de inteiro para outro na memória apenas adicionando 4 dentro desses colchetes. Você pode muito rapidamente alternar. Ao passo que se você tivesse números de comprimento variável, você teria que, tipo, seguir, procurando o fim dele. Siga. Você teria que olhar para mais locais na memória. Então, esse é um tópico que vamos voltar. Mas foi geralmente por eficiência. E outra pergunta? Sim? Boa pergunta. Por que não armazenar o caractere null no início? Você poderia. Vamos ver. Por que não armazená-lo no início? Você poderia fazer isso. Você poderia absolutamente. Bem, você poderia fazer isso. Se você fosse fazer isso no início... Resposta curta. Não. Ok, agora eu me retrato disso. Porque eu finalmente pensei em um problema com isso. Se você armazená-lo no início, em vez disso, veremos em apenas um momento como você pode realmente escrever código para descobrir onde está o final de uma string. E o problema não é necessariamente saber se você eventualmente acertar um zero no final de uma string. Porque é o número zero no contexto do Excel usando alguma memória, ou se for o contexto de algum outro tipo de dados completamente. Então, o fato de termos padronizado, strings como terminando com null, significa que podemos distinguir de forma confiável uma variável de outra na memória. E essa é realmente uma maneira perfeita agora de realmente usar esse primitivo para construir nosso próprio código que manipula essas coisas que são de nível inferior. Deixa eu fazer. Vou criar um novo arquivo chamado length. E vamos usar essa ideia básica para descobrir qual o comprimento de uma string depois que ela é armazenada numa variável. Então vamos fazer isso. Vou incluir o cabeçalho, CS50, o stdio, int, main, void, novamente aqui. E dentro do main, vamos fazer isso. Vou solicitar ao usuário uma string S. E vou pedir uma string com o nome dele aqui. Então vou colocar mais detalhes dessa vez. Agora eu vou fazer isso. Vou iterar sobre cada caractere nessa string para descobrir qual o seu comprimento. Então, inicialmente, eu vou adiante e digo isso. Int length é igual a zero, porque eu não sei qual que é ainda. Então, vamos começar no zero. Então, enquanto o seguinte é a verdade, quero fazer isso? Vou mudar isso para i, apenas para clareza. Vou fazer isso. Enquanto name, colchete, i, não é igual a esse caractere null especial, então eu digitei no slide nul, mas você não escreve nul no código. Você realmente usa seu equivalente numérico, que é barra invertida zero, em aspas simples. Enquanto name, colchete, i, não é igual ao caractere null, eu vou incrementar i
para I++. Então, aqui embaixo, eu vou imprimir o valor de I para ver o que realmente obtemos, imprimindo o valor de I. Tudo bem, então o que vai acontecer aqui? Vou dar um make length, felizmente sem erros, ponto barra length, e vou digitar algo como high, ponto de exclamação, enter. Eu recebo 3. Vou tentar by, ponto de exclamação, enter. Eu recebo 4. Vou tentar meu próprio nome, David, enter. 5, e assim por diante. Então, o que realmente está acontecendo aqui? Bem, parece que por meio desse loop for, estamos especificando uma variável local chamada i, inicializada em 0, porque estamos descobrindo o comprimento da string à medida que avançamos. Estou, então, fazendo uma pergunta. O local 0, que é i na string name, que agora vamos saber que é uma array, não é igual a barra invertida 0? Que, se isso não acontecer, isso significa que é um caractere real, como h, ou b, ou d. Então, vamos incrementar i. Então, vamos voltar para a linha 9 e vamos fazer a pergunta novamente. Agora é igual a 1. Então, o name colchete 1 não é igual a barra invertida 0? Bem, se isso não acontecer, então talvez seja um i, um y, um a, com base no que eu digitei. Nós vamos incrementar mais 1 em i. Avançando rapidamente para o final da história, uma vez que eu chegar no final da string, tecnicamente, um espaço além do final da string, name colchetes i será igual a barra invertida 0. Então, eu não incremento mais, acabo apenas imprimindo o resultado. Então, o que parece ter aqui como algum código C de baixo nível, apenas este loop, é um programa que descobre o comprimento de uma determinada string que foi digitada. Vamos praticar nossa abstração e decompor isso em, talvez, uma função auxiliar aqui. Vou pegar todo esse código aqui e assumir, por uma questão de discussão por um momento, que eu posso chamar uma função agora chamada de stringLength. E quero obter o comprimento da string name. Então, vou imprimir, assim como antes com %i, o comprimento dessa string. Então, agora eu estou abstraindo essa noção de descobrir o comprimento da string. Essa é uma oportunidade para eu criar minha própria função. Se eu quiser criar uma função chamada string length, vou afirmar que quero usar uma string como entrada. E o que devo ter nessa função para retornar com o seu tipo de retorno? O que deve ser retornado? Sim? Um int, certo? Um int faz sentido. Float realmente não faria sentido porque estamos medindo coisas que são inteiros. Neste caso, o comprimento de algo. Então, de fato, vamos fazer com que ele devolva um int. E eu vou usar o mesmo código de antes. Então, vou colar o que cortei anteriormente no arquivo. A única coisa que tenho que mudar é o nome da variável. Porque agora essa função, eu decidi arbitrariamente que vou chamá-la de s, só para ser mais genérico. Então, eu vou olhar para o colchete i em cada local. E eu não quero imprimir no final. Isso seria um efeito colateral. Qual é a linha de código que devo incluir aqui se eu quiser realmente devolver o comprimento total? Sim? Diga de novo. Return i, neste caso. Então, eu vou devolver i, não imprimir. Porque agora a minha função principal pode usar o valor de retorno armazenado e imprimi-lo na próxima linha em si. Eu só preciso de um protótipo. Então, esse é o meu único copiar e colar perdoável aqui. Vou rodar, make length, espero não ter errado, ponto barra length, e vou digitar high, ops, vou digitar high de novo, funcionou, vou digitar by de novo, e assim por diante. Portanto, agora temos uma função que determina o comprimento de uma string. Bem, acontece que não precisávamos disso o tempo todo. Acontece que podemos nos livrar da minha própria função de comprimento de string personalizada aqui. Eu posso definitivamente excluir toda a implementação aqui embaixo. Porque acontece que, em um arquivo chamado string.h, que é um novo arquivo de cabeçalho hoje, nós realmente temos acesso a uma função chamada, mais sucintamente, strlen, que literalmente faz isso. Esta é uma função que vem com C, embora esteja no arquivo de cabeçalho string.h, e faz o que acabamos de implementar manualmente. Então, aqui está um exemplo de, reconhecidamente, uma roda que acabamos de reinventar, mas não precisamos fazer isso. E como existem esses tipos de funções? Bem, vou sair no meu navegador aqui para um site que é uma encarnação do CS50 do que são chamadas páginas de manual. Acontece que em muitos sistemas, Macs, Unix e Linux, incluindo a instância do Visual Studio Code que temos na nuvem, há páginas de manual acessíveis publicamente para funções. Eles tendem a ser escritos com muita habilidade, de uma forma que não é muito amigável para iniciantes. Então, nós temos aqui no manual.cs50.io. É a versão do CS50 de páginas de manual que tem esse modo mais confortável, que lhe dá uma espécie de folha de cola de funções muito usadas e úteis em C. E traduzimos para coisas que um iniciante pode entender.
Então, por exemplo, vou procurar uma string no topo aqui. Você verá que há uma documentação para a nossa próxima função getString, mas mais interessante aqui embaixo, há um monte de funções relacionadas a strings que ainda nem vimos a maioria, mas há de fato uma aqui chamada strlen, calcular o comprimento de uma string. E assim, se eu for para strlen aqui, vou ver alguma documentação para essa função. E a maneira como uma página de manual normalmente funciona, seja no formato do CS50 ou em qualquer outro, é como pode ver, normalmente, uma sinopse de quais arquivos de cabeçalho você precisa para usar a função. Então você pode copiar e colar essas duas linhas aqui. Você vê qual é o protótipo da função para saber quais são as suas entradas, se houver, e suas saídas, se houver. Então, abaixo, você pode ver uma descrição, que neste caso é bem direta. Esta função calcula o comprimento de S. Então, você vê qual é o valor do retorno, se houver, e você pode até ver um exemplo, como este que nós vemos aqui. Então, essas páginas de manual que estão novamente acessíveis aqui, vamos linká-las nos conjuntos de problemas daqui para frente. Elas são praticamente o lugar para começar quando você quiser descobrir se uma roda já foi inventada. Existe uma função que pode me ajudar a resolver alguns problemas, definir problemas para que eu não tenha que realmente entrar em tantos detalhes de como fazer todas essas etapas de nível inferior, como eu fiz. Às vezes, a resposta vai ser sim. Às vezes a resposta vai ser não, mas novamente, o ponto de termos acabado de fazer isso juntos é revelar que, mesmo as funções que você começa a tomar como comuns, todas elas se reduzem a alguns desses blocos de construção básicos. No final do dia, isso é tudo o que está dentro do seu computador, zeros e uns. Estamos apenas aprendendo agora como aproveitá-los e como manipulá-los nós mesmos. Alguma dúvida aqui sobre isso? Alguma dúvida? Sim? Boa pergunta. É tão comum que você teria que especificá-lo ou não? Você precisa incluir seus arquivos de cabeçalho porque é onde todos esses protótipos estão. Você não precisa se preocupar em vinculá-lo com o traço L. E, de fato, seguindo em frente, você nunca precisa se preocupar com a vinculação em bibliotecas ao compilar seu código. Nós, a equipe, configuramos o Make para você automaticamente. Queremos que você entenda que está fazendo isso. Mas cuidaremos de todos os traço L's para você. Mas o ônus é seu para os protótipos e os arquivos de cabeçalho. Outras questões sobre essas representações ou técnicas? Sim? Uma boa pergunta. Se você tivesse uma string com espaços reais nela, que são várias palavras, o que o computador realmente faria? Pois bem, vou ir ao askchart.com, que é apenas um site aleatório que é meu preferido para os primeiros 127 caracteres de ASCII. Isso é, de fato, o que tivemos numa captura de tela do outro dia. É um pouco não óbvio, mas SP é espaço. Se um computador armazenasse um espaço, ele realmente armazenaria o número decimal 32, ou, tecnicamente, o padrão de zeros e uns que representa o número 32. Todas as teclas em inglês dos Estados Unidos que você pode digitar em um teclado podem ser representadas com um número, e usando Unicode, você pode expressar até mesmo coisas como emojis e outros idiomas. Sim? Boa pergunta. Apenas strings são acompanhadas por nulos no final, porque todos os outros tipos de dados que falamos até agora são de comprimento finito e bem definido. Um byte para char, 4 bytes para ints, e assim por diante. Se pensarmos na semana passada, terminamos a semana com alguns problemas. Estourou o dia inteiro, porque 4 bytes até 8 bytes, às vezes, não é suficiente. Também falamos sobre a imprecisão de ponto flutuante. Felizmente, no mundo da computação científica e da computação financeira, existem bibliotecas que você pode usar que se inspiram nessa ideia de uma string, e elas podem usar 9 bytes para um valor inteiro, ou talvez 20 bytes, que você pode contar muito alto. Mas eles então começarão a gerenciar essa memória para você, e o que eles realmente estão fazendo é apenas pegar um monte de bytes e, de alguma forma, lembrar quanto frequência de bytes é. É assim que essas bibliotecas de nível superior também funcionam. Tudo bem, tem sido muito. Vamos fazer uma pausa aqui? Faremos uma pausa de 7 minutos. E quando voltarmos, vamos ver mais alguns detalhes. Muito bem, então acabamos de ver strlen como um exemplo de uma função que vem na biblioteca de strings. Vamos começar a ver mais dessas funções de biblioteca. Então, não estamos confiando apenas nas construções que vimos na semana passada. Vou passar para o VS Code. Vou criar um arquivo chamado, digamos, string.h. Para aplicar essa lição aprendida, da seguinte forma. Vou incluir cs50.h, stdio.h e esta coisa nova, string.h.
Vou fazer o int main void habitual aqui. Então, neste programa, suponha que, por uma questão de discussão, que eu não sabia sobre o %s para o printf, ou talvez no início não houvesse código de formato %s. E assim, não havia uma maneira fácil de imprimir strings. Bem, pelo menos se soubermos que as strings são apenas arrays de caracteres, poderemos usar %c como uma solução alternativa, uma solução para este problema, meio que inventando. Então vou pedir uma string s, usando getString aqui, e vou pedir ao usuário alguma entrada. Então vou imprimir, digamos, output. E tudo o que eu quero fazer é imprimir de volta o que o usuário digitou. Agora, a maneira mais simples de fazer isso, claro, será como na semana passada. Imprimir %s e conectar o s, e pronto. Mas, novamente, por uma questão de discussão, eu esqueci ou alguém não implementou o %s. Então, de que forma poderíamos fazer isso? Bem, em pseudocódigo, ou em inglês, qual é a essência de como poderíamos resolver esse problema, imprimindo as strings s na tela sem usar o %s? Como podemos resolver isso? Só em inglês de alto nível. Como seria o seu pseudocódigo? Sim? Ok, então basta imprimir cada letra, e talvez mais precisamente, algum tipo de loop. Tipo, vamos iterar sobre todos os caracteres em s e imprimir um de cada vez? Então, como posso fazer isso? Bem, para um int i, get 0 é meio que o ponto de partida para a maioria dos loops. I é menos que, quanto tempo eu tenho que iterar? Bem, vai depender do que eu digitar, mas é por isso que temos o strlen agora. Portanto, itere até o comprimento de s e, em seguida, incremente i mais em cada iteração. Então vamos apenas imprimir %c sem uma nova linha, porque eu quero tudo na mesma linha, seja qual for o caractere no s colchete i. Então no final eu me darei essa nova linha, apenas para mover o cursor para a próxima linha, para que o cifrão não esteja em um lugar estranho. Tudo bem, então vamos ver se eu não estraguei nenhum dos códigos. Make string, enter, até agora está bom. String, e vou digitar algo como hi, enter, e vejo saída de hi também. Vou fazê-lo mais uma vez com by, enter. Isso também funciona. Observe que eu deliberadamente e rapidamente me dei dois espaços aqui e um espaço aqui só porque eu, literalmente, queria que essas coisas se alinhassem corretamente. E a entrada é mais curta do que a saída. Mas isso foi apenas um detalhe de formatação deliberado. Portanto, esse código está correto. E o que é uma afirmação que já fiz antes, mas não está bem desenhada? Ele é bem projetado em que eu estou usando uma função de uma biblioteca de outra pessoa, tipo, eu não reinventei uma roda, não há uma linha 15 ou abaixo, eu mesmo não implementei uma função própria do strlen. Então, estou pelo menos praticando o que preguei. Mas ainda há uma imperfeição, e é realmente sutil. E você tem que pensar em como os loops funcionam. O que eu estou fazendo que não é super eficiente? Lá atrás? Sim, isso é um pouco sutil, mas se você pensar na definição básica de um loop for e lembrar quando eu destaquei as coisas na semana passada, o que acontece? Bem, a primeira coisa é que i fica definido para zero. Em seguida, verificamos a condição. Como verificamos a condição? Chamamos strlen em s, recebemos de volta uma resposta como 3, se for h, i, ponto de exclamação, e 0, se for menor que 3. Então, tudo bem. Então, imprimimos o caractere. Então, aumentamos i de 0 para 1. Verificamos novamente a condição. Como faço para verificar novamente a condição? Eu chamo strlen de s. Recebo de volta a mesma resposta, 3. Comparo 3 contra 1. Ainda estamos bem. Então imprimimos outro caractere. E fico incrementando de novo agora, tenho 2. Verificamos a condição. Qual a condição? Bem, qual o comprimento da string? Ainda são 3. 2 ainda é menor que 3. Então continuo fazendo a mesma pergunta, meio que estupidamente, porque a string é, presumivelmente, nunca muda de comprimento. E de fato, toda vez que eu verificar essa condição, essa função vai ser chamada. E toda vez a resposta para hi vai ser 3. 3, 3. Então, é uma subotimação marginal, mas eu poderia fazer melhor, certo? Não faça várias perguntas para as quais você possa se lembrar da resposta. Então, como eu poderia me lembrar da resposta a essa pergunta e fazê-la apenas uma vez? Como que eu poderia me lembrar da resposta a essa pergunta? Lá atrás? Isso, então guardar uma variável, certo? Essa tem sido a nossa resposta sempre que queremos manter algo por perto. Então, como eu poderia fazer isso? Bem, eu poderia fazer algo assim. Int, talvez, length, igual a strlen, de s. Então, eu posso simplesmente mudar essa chamada de função. Vou corrigir isso para ser comparando com o comprimento. E agora isso está ok.
Porque agora strlen só é chamado uma vez na linha 9. Eu estou reutilizando o valor dessa variável, também conhecido como length, de novo, e de novo, e de novo. Então, isso é mais eficiente. Acontece que loops for permitem que você declare várias variáveis ao mesmo tempo. Então, podemos fazer isso com um pouco mais de elegância, tudo em uma linha. E isso é apenas uma melhoria sintática. Eu poderia realmente fazer algo assim. N é igual a strlen de s, e então eu poderia simplesmente dizer n aqui, ou poderia chamá-lo de length. Mas, enquanto estou sendo sucinto, vou usar n para um número. Então agora é apenas uma mudança marginal, mas eu já declarei duas variáveis dentro do meu loop, i e n. I está definido como zero. N se estende até o comprimento da string de s. Mas agora, daqui para frente, todas as minhas verificações de condição são apenas comparações. I menos do que n, i menos do que n, e n nunca está mudando. Tudo bem, então, uma melhora marginal aí. Agora que usei essa nova função, vamos usar algumas outras funções que podem ser de interesse. Vou escrever um programa rápido aqui que capitaliza o início em maiúsculas de alguma string que o usuário digita. Então vou criar um arquivo chamado uppercase.c. Aqui em cima vou usar meus novos amigos, cs50.h, stdio.h e string.h. Assim como antes, int main void. Então dentro do main, o que eu vou fazer dessa vez é pedir ao usuário uma string s usando getString, pedindo o valor antes. E então vou imprimir algo como after, apenas para que eu possa ver qual é a versão maiúscula dele. E depois disso, vou fazer o seguinte. For int i é igual a zero. Vamos praticar essa mesma lição. Então, n é igual ao strlen da string s, i é menor que n, e mais mais. Então, realmente, nada de novo, fundamentalmente ainda. Como faço agora para converter caracteres de minúsculas, se estiverem, para maiúsculas? Em outras palavras, se eu digitar hi, h-i, em minúsculas, quero que meu programa agora coloque em maiúsculas. Bem, como posso fazer isso? Bem, você deve se lembrar que há isso. Você deve se lembrar que existe esse gráfico ASCII. Então, vamos apenas consultar brevemente aqui o ASCIIChart.com. Nós olhamos para isso na semana passada e notamos que A maiúsculo é 65, B maiúsculo é 66, C maiúsculo é 67. E aqui está a minúscula A, minúscula B, minúscula C. Isso é 97, 98, 99. E se eu realmente fizer algumas contas, há uma distância de 32. Então, se eu quiser ir de maiúsculas para minúsculas, eu posso fazer 65 mais 32, que me dará 97. E isso realmente funciona em toda a linha para todo o resto. 66 mais 32 me leva a 98 minúsculo, ou a minúscula de B. Ou inversamente, se você tem um A minúsculo e seu valor é 97, você subtrai 32 e pronto. Você tem a A maiúscula. Portanto, há alguma aritmética envolvida. Mas agora que sabemos que strings são apenas arrays, e sabemos que caracteres que estão nessas arrays são apenas representações binárias de números, acho que podemos manipular algumas dessas coisas da seguinte maneira. Vou voltar aqui ao meu programa, e primeiro fazer a pergunta. Se o caractere atual na array durante esse loop é minúsculo, vamos forçá-lo a maiúsculas. Então, como vou fazer isso? Se o caractere no s, colchete i, o local atual na array, for maior ou igual a A minúsculo, e o S colchete I for menor ou igual a Z minúsculo, tipo uma expressão booleana estranha, mas é completamente legítima, porque nessa array S há um monte de caracteres que os humanos digitaram, porque isso que é uma string é, maior ou igual a 1 pode ser um pouco absurdo, porque quando você já comparou números com letras, mas sabemos que a partir da semana 0, minúscula A é 97, minúscula Z é, o que é 1? Nem me lembro. 132. Nós sabemos. Isso nos permitiria responder a pergunta, é a letra atual minúscula? Tudo bem, então eu vou responder a essa pergunta. Se for, o que eu quero imprimir? Eu não quero imprimir a letra em si, eu quero imprimir a letra menos 32, certo? Porque se por acaso for um A minúsculo, 97, 97 menos 32 me dá 65, que é um A maiúsculo. E eu sei disso só de ter olhado para essa tabela no passado. Caso contrário, se o caractere não estiver entre A minúsculo e o A maiúsculo, eu vou apenas imprimir o caractere em si imprimindo o S colchete I. E no final disso, vou imprimir uma nova linha apenas para mover o cursor para a próxima linha. Então, novamente, é um pouco prolixo. Mas esse loop aqui, que eu peguei emprestado do nosso código anteriormente, apenas itera sobre a string.
também conhecida como array, caractere por caractere, através do seu comprimento. Esta linha 11 aqui está apenas fazendo a pergunta se esse caractere atual, o caractere número i de s, é maior ou igual a A e menor ou igual a Z minúsculo, ou seja, entre 97 e 132. Então, vamos forçá-lo a maiúsculas. Tudo bem, eu vou diminuir o zoom aqui, apenas por um segundo. E desculpe, eu falei errado, 122, que é o que você poderia ter dito. São apenas 26 letras. Então, 122 é a Z minúscula. Vou compilar e executar esse programa. Então, make uppercase, ponto barra uppercase, e vou digitar hi em minúsculas. Enter. E é uma versão em maiúsculas, com meu próprio nome em minúsculas. E agora está em maiúsculas também. Bem, o que poderíamos fazer para melhorar isso? Sabe de uma coisa? Vamos parar de reinventar rodas. Vamos às páginas de manual. Então, vou ir aqui e procurar algo como, sei lá, minúsculas. E aí está. Nossa pequena caixa de pesquisa está dizendo que, ok, há uma função isLower, que verifica se um caractere é minúsculo. Bem, como faço para usar isso? Bem, vou verificar. Agora eu vejo a página de manual real para essa função. Agora vemos que devemos incluir ctype.h. Esse é o arquivo de cabeçalho que eu preciso incluir. Este é o protótipo para isLower. Aparentemente toma um char como entrada e retorna um int, o que é um pouco estranho. Eu sinto que isLower deve retornar um verdadeiro ou falso. Então vamos rolar para baixo até a descrição e o valor de retorno. Ele retorna... Oh, isso é interessante. E esta é uma convenção em C. Essa função retorna um int diferente de zero se C for uma letra minúscula e zero se C não for uma letra minúscula. Por isso, retorna diferente de zero. Então, como 1, um negativo, algo que não é zero, se C é uma letra minúscula, e zero, se não é uma letra minúscula. Então, como podemos usar esse bloco de construção? Vou voltar ao meu código aqui. Vou adicionar este arquivo, include ctype.h, e aqui embaixo, vou me livrar dessa expressão enigmática que foi difícil inventar, e apenas perguntar, isLower, s colchete i, isso deveria realmente funcionar, mas por quê? Bem, isLower, novamente, retorna um valor diferente de zero se a letra for minúscula. Bem, o que isso significa? Isso significa que ele pode retornar 1, pode retornar negativo 1, pode retornar 50 ou 50 negativos. Na verdade, não está definido com precisão. Por quê? Porque sim, essa era uma convenção comum para usar zero para representar falso e usar qualquer outro valor para representar verdadeiro. Então acontece que, dentro de expressões booleanas, se você colocar um valor como uma chamada de função como esta, que retorna zero, isso será equivalente a false. É como se a resposta fosse não, não é menor. Mas você pode, entre parênteses, colocar o nome da função e seus argumentos, e não compará-la com nada. Por que poderíamos fazer algo assim? Bem, se não for igual a zero, então deve ser minúsculo. Como essa definição, se ele retornar um valor diferente de zero, será minúsculo. Mas uma maneira mais sucinta de fazer isso é um pouco mais parecida com o inglês. Se for menor, imprima o caractere menos 32. Portanto, essa seria a maneira comum de usar uma dessas funções para verificar se a resposta é verdadeira ou falsa. Ok, bem, podemos ter terminado. Ok. Não. Portanto, não é necessariamente 1. Seria incorreto verificar 1 ou 1 negativo ou qualquer outra coisa. Você deseja verificar o oposto de 0. Portanto, não é igual a 0. Ou, de forma mais sucinta, como fiz apenas colocando entre parênteses, vou ver o que acontece aqui. Então isso é ótimo, mas alguns de vocês podem ter encontrado uma solução melhor para esse problema. Um momento atrás, quando estávamos nas páginas de manual procurando coisas relacionadas a minúsculas, qual poderia ser outro bloco de construção que podemos empregar aqui? Com base no que está na tela aqui. Sim? Então, toUpper é uma função que literalmente faria a coisa de capitalização para mim. Então, eu não tenho que entrar nos detalhes dos 32 negativos mais 32, eu não tenho que consultar essa tabela. Alguém resolveu esse problema para mim no passado. E vamos ver se eu consigo realmente voltar a isso. Lá vamos nós. Vou agora usar isso. Então, em vez de fazer um s colchete i menos 32, vamos usar uma função que outra pessoa escreveu. E apenas dizer toUpper s colchete i. E agora vai fazer a solução para mim. Então, se eu executar novamente make uppercase,
e depois fazer lentamente. Ponto barra uppercase, digito hi, agora está funcionando conforme o esperado. E honestamente, se eu ler a documentação do to upper, voltando para a minha página de manual, o que você verá é que ela diz que se for minúscula, ela retornará a versão maiúscula. Se não for minúscula, já é maiúscula, é pontuação, só vai devolver o caractere original. O que significa que, graças a essa função, eu posso realmente melhorar isso significativamente, me livrar de todas as minhas condicionais e apenas imprimir o valor de retorno to upper. Deixá-lo para quem escreveu essa função para descobrir se algo é maiúsculo ou minúsculo. Tudo bem. Pergunta sobre esses tipos de truques? Novamente, tudo se reduz ao básico da semana zero, mas estamos apenas construindo essas abstrações em cima. Sim? Sim, infelizmente, não. Não há maneira fácil em C de dizer me dá tudo. Isso por razões históricas, de desempenho. Eles querem que você seja explícito sobre o que deseja incluir. Em outras linguagens, como Python, Java, uma das quais veremos mais adiante nessa turma, você pode dizer me dê tudo. Mas isso, na verdade, tende a ser uma prática não recomendada, porque pode retardar a execução ou compilação do seu código. Sim? Ah, a parte superior acomoda caracteres especiais, como pontuação? Sim. Se eu lesse a documentação de forma mais pedante, veremos exatamente isso. Ele me devolverá uma pontuação de exclamação, mesmo que eu o tenha passado. Então, se eu fizer maiúsculas aqui, vou fazer ponto barra uppercase, desculpe, ponto barra uppercase, H-I com ponto de exclamação, e ele vai lidar com isso também, passar inalterado. Sim? Pergunta muito boa também. Não, não temos acesso a uma função que, pelo menos, vem com C, ou vem com a biblioteca do CS50, que apenas forçará a coisa toda em maiúsculas. Em C, isso é realmente mais fácil dizer do que fazer. Em Python, é trivial. Portanto, fique atento a outra linguagem que nos permita fazer exatamente isso. Tudo bem, então, o que isso nos deixa? Vamos chegar ao círculo completo aqui, para onde começamos hoje, onde estávamos falando sobre esses argumentos de linha de comando. Lembre-se que falamos sobre o argumento de linha de comando RM, o arquivo que você deseja excluir. Falamos sobre CLang, tomando argumentos de linha de comando que, novamente, modificam o comportamento do programa. Como é que talvez você e eu possamos começar a escrever programas que realmente usam argumentos de linha de comando? Bem, aqui é onde eu posso finalmente explicar por que estamos digitando int main void na semana passada e apenas pedindo que você assuma a fé de que é apenas a maneira como você faz as coisas. Bem, por padrão em C, pelo menos as versões mais recentes dele, há apenas duas maneiras oficiais de escrever funções principais. Você pode ver outros formatos online, mas eles geralmente não são consistentes com a especificação atual. Isso, novamente, foi uma espécie de clichê para a função mais simples que poderíamos escrever na semana passada. E lembre-se que temos feito isso todo o tempo. Entre parênteses, void. O que isso significa para todos os programas que escrevi até agora, e você escreveu até agora, é que nenhum dos nossos programas que escrevemos usa argumentos de linha de comando. É isso que o void ali significa. Acontece que main é a maneira que você pode especificar que seu programa possa tomar alguns argumentos de linha de comando, ou seja, palavras após o comando em sua janela de terminal. Se você quiser realmente não usar getInt ou getString, você quer que o humano seja capaz de dizer algo como hello, David, e pressionar enter, e apenas rodar, imprimir hello, David, na tela. Você pode usar argumentos de linha de comando, palavras após o nome do programa em sua linha de comando. Então, vamos mudar isso em um momento para ser algo mais detalhado, mas algo que agora é um pouco mais familiar sintaticamente. Se você alterar isso, entre parênteses void em main, para ter esse formato, int argc, vírgula, string argv, abre e fecha colchetes, agora você está dando a si mesmo acesso para escrever programas que usam argumentos de linha de comando. Argc, que significa contagem de argumentos, será um inteiro que armazena quantas palavras o humano digitou no prompt. O C automaticamente dá isso para você. String argv significa vetor de argumento, que será uma array de todas as palavras que o humano digitou no prompt. Então, com o bloco de construção de uma array de hoje, temos a capacidade agora de permitir que os humanos digitem quantas palavras quiserem no prompt. C vai colocá-los automaticamente em uma array chamada argv, e vai nos dizer quantas palavras existem em um int chamado argc. O int, como tipo de retorno aqui, voltaremos em apenas um momento. Vamos usar essa definição para fazer, talvez, apenas alguns programas simples. Mas no conjunto de problemas 2, vamos realmente usar isso para controlar o comportamento do seu próprio código.
Vou codificar um arquivo chamado argv.0 apenas para mantê-lo apropriadamente nomeado. Vou incluir cs50.h e vou incluir... Ops, esse não é o nome certo de um programa. Vamos começar isso de novo. Vamos criar argv.c e aqui temos. Vamos incluir cs50.h, vamos incluir sdio.h, int main não void. Vamos realmente dizer int argc string argv colchetes, sem números no meio, porque você não sabe de antemão quantas palavras o ser humano vai digitar a seu pedido. Agora vamos fazer isso. Vamos escrever um programa muito simples que apenas diz Hello David, Hello Carter, seja o que for o nome que seja digitado. Mas não usando getString, vamos fazer com que o humano apenas digite seu nome no prompt. Assim como RM, assim como clang, assim como make, então é apenas um e feito quando você aperta enter. Vou então fazer isso. Printf, aspas, hello, vírgula, e em vez de world, hoje, eu quero imprimir o que o humano digitou. Então, vamos fazer isso. Argv colchete zero, por enquanto. Mas eu não acho que isso é bem o que eu quero, porque, é claro, isso vai literalmente imprimir argv colchete zero, colchete. Eu preciso de um espaço reservado. Então, vou colocar %s aqui e depois colocar isso aqui. Então, se argv é um array, mas é um array de strings, então argv colchete zero é em si uma única string. E, portanto, ele pode ser conectado a esse espaço reservado %s. Vou salvar meu programa e compilar argv. Até agora, tudo bem. Vou agora digitar meu nome após o nome do programa. Então, nada de ficar com string. Estou literalmente digitando uma palavra extra, meu próprio nome no prompt. Enter. Ok, aparentemente temos problemas em alguns aspectos. Eu esqueci o meu barra invertida N. Mas isso não é um grande problema. Mas aparentemente, dentro do argv está literalmente tudo o que os humanos digitaram, incluindo o nome do programa. Então, logicamente, como imprimir Hello David ou Hello Fulano e não o nome real do programa? O que nós precisamos mudar aqui? Sim? Então, presumivelmente, o índice. Se essa for a segunda coisa que eu ou qualquer ser humano digitou no prompt, vamos dar um make argv novamente, ponto barra argv, enter, hello, null. Então essa é uma outra forma de null. Mas isso é um erro do usuário, agora da minha parte. Não fiz exatamente o que disse que faria. Sim, esqueci o parâmetro. Então, isso é na verdade... eu provavelmente deveria lidar com isso, de alguma forma, para que as pessoas não estejam quebrando meu programa e imprimindo coisas aleatórias como nulo. Mas se eu disser argv David, agora você vê, hello David, posso ficar um pouco curioso, como o que há no índice 2? Bem, podemos ver. Make argv, ponto barra argv, David, enter. Tudo bem, então simplesmente nada está lá. Mas acontece que, em algumas semanas, começaremos a realmente mexer na memória e ver se não podemos travar programas deliberadamente porque nada me impede de dizer o que está no local 2 milhões, por exemplo. Poderíamos realmente começar a ficar curiosos, mas por enquanto, faremos a coisa certa. Mas agora, vamos nos certificar de que o humano digitou o número certo de palavras. Então, digamos isso. Se argc é igual a 2, esse é o nome do programa e mais uma palavra depois disso. Vá em frente e confie que em argv1, como você propôs, é o nome da pessoa. Se não, vamos com o padrão aqui para algo simples e básico. Como, bem, se não recebemos o nome do usuário, basta dizer hello world, como sempre. Então agora estamos programando defensivamente. Desta vez, o humano, mesmo que não se importe, não nos dá um nome ou nos dá muitos nomes. Nós só vamos dizer Hello World porque agora eu tenho como lidar com erros aqui. Porque, novamente, argc tem contagem de argumentos, o número de palavras, total, digitado na linha de comando. Então, make argv.argv, vou cometer o mesmo erro de antes. Eu não tenho esse comportamento estranho nulo. Recebe algo bem definido. Agora eu poderia fazer David. Eu poderia fazer David Malan. Mas isso não é suportado atualmente. Eu precisaria alterar minha lógica para apoiar mais do que apenas duas palavras após o prompt. Então, qual é o objetivo disso? No momento, é apenas um exercício simples para realmente me dar uma maneira de receber a entrada do usuário quando eles executam o programa. Porque, considere, é apenas mais conveniente neste novo mundo de interface de linha de comando. Se você tivesse que usar getString toda vez que compilasse seu código, seria meio chato, certo? Você digita make, então você pode receber um prompt. O que você gostaria de fazer? Então você digita hello, ou digator, ou alguma outra coisa, então você aperta enter. Isso realmente retarda o processo.
Mas neste mundo de interface de linha de comando, se você oferecer suporte a argumentos de linha de comando, então você pode usar esses pequenos truques. Tipo, rolando para cima e para baixo em seu histórico com suas teclas de seta, você pode simplesmente digitar comandos mais rapidamente, porque você pode fazer tudo de uma vez. E você não precisa ficar solicitando ao usuário, de forma mais pedante, mais e mais informações. Então, alguma dúvida sobre argumentos de linha de comando? O que finalmente revela por que tínhamos o, entre parênteses, void inicialmente, mas o que mais podemos agora colocar em main? É assim que você usa argumentos de linha de comando, sim? Sim, se você digitasse na linha de comando algo como, não uma palavra, mas algo como número 42, isso seria realmente tratado como uma string. Por quê? Porque, novamente, o contexto importa. Portanto, se o seu programa está atualmente manipulando a memória com seus caracteres ou strings, quaisquer que sejam esses padrões de zeros e uns, eles serão interpretados como texto ASCII ou texto Unicode. Se, portanto, formos ao gráfico aqui, isso pode fazer você se perguntar, bem, então como você distingue números de letras de um contexto de algo como caracteres e strings? Bem, note que 65 é A, 97 é A, mas também 49 é 1 e 50 é 2. Então, os designers do ASCII e depois do Unicode perceberam que, bem, espera um minuto, se quisermos dar suporte a programas que permitem que você digite coisas que se pareçam com números, mesmo que eles não sejam tecnicamente ints ou floats, precisamos de uma maneira em ASCII e Unicode para representar números. Então aqui estão seus números. E é um pouco bobo que tenhamos números representando outros números. Mas novamente, se você está no mundo das letras e dos caracteres, você tem que criar um mapeamento para tudo. E repare aqui, aqui está o ponto. Mesmo que você represente 1.23 como uma string ou como caracteres, até mesmo o ponto agora será representado como um caractere ASCII. Então, novamente, o contexto aqui importa. Tudo bem, um último exemplo para desvendar o que é este int e o que ele vem fazendo aqui há tanto tempo. Então, vou adicionar um pouco de lógica a um novo arquivo que vou chamar de exit.c. Então, exit.c, vamos introduzir algo que é geralmente conhecido como status de saída. Acontece que esse não é um recurso que usamos ainda, mas é apenas útil saber, especialmente ao automatizar testes de seu próprio código. Quando se trata de descobrir se um programa foi bem-sucedido ou falhou, acontece que o main tem mais um recurso que não aproveitamos. Ele tem a capacidade de sinalizar ao usuário se algo foi bem-sucedido ou não. Isso por meio do valor de retorno do main. Então, eu vou modificar este programa da seguinte forma, assim. Suponha que eu queira escrever um programa semelhante que exija que o usuário digite uma palavra no prompt. Então, este argc tem que ser 2 para qualquer propósito. Se argc não é igual a 2, eu quero sair do meu programa prematuramente. Quero insistir para que o usuário opere o programa corretamente. Então, eu poderia dar a eles uma mensagem de erro, como faltando argumento de linha de comando, barra invertida n. Mas agora eu quero sair do programa. Agora, como posso fazer isso? A maneira correta, entre aspas, de fazer isso é retornar um valor de main. Agora é um pouco estranho, porque ninguém chamou main ainda, certo? Main só é chamado automaticamente, mas a convenção é sempre que algo der errado em um programa, você deve retornar um valor diferente de zero no main. Um foi definido por padrão. Não precisamos entrar nos detalhes de ter muitos status de saídas diferentes, por assim dizer. Mas se você retornar um, isso é uma pista para o sistema, o Mac, o PC, o dispositivo em nuvem, de que algo deu errado. Por quê? Porque um não é zero. Se tudo funcionar bem, tipo, vamos em frente e imprimir hello, vírgula, porcento s, como antes. Aspas, argv, colchete 1. Então, esta é apenas uma versão do programa sem o else. Então, isso é o mesmo que fazer, essencialmente, um outro else aqui, como eu fiz anteriormente. Quero sinalizar para o computador que está tudo bem, e assim eu retorno zero. Mas, a rigor, se eu já estou voltando aqui, e eu não preciso tecnicamente, se eu realmente quero ser exigente, eu tecnicamente não preciso do outro, porque a única maneira que eu vou chegar à linha 11 é se eu não tiver voltado já. Então, o que pode estar acontecendo aqui? A única novidade aqui, logicamente, é que pela primeira vez estou devolvendo o valor do main. Isso é algo que eu sempre poderia ter feito, porque principalmente sempre foi definido por nós como tornar um int como valor de retorno. Por padrão, main automaticamente, meio que secretamente, retorna zero para você. Se você nunca usou a palavra-chave return, que provavelmente não usou no main, ela apenas retorna automaticamente zero,
e o sistema assume que tudo ocorreu bem. Mas agora que estamos começando a ficar um pouco mais sofisticados com o nosso código, e você sabe, algo deu errado, você pode abortar programas mais cedo. Você pode sair deles retornando algum outro valor, além do zero do main. E qual o motivo de ser um int? Zero significa que tudo funcionou. Infelizmente, na programação, há aparentemente um número infinito de coisas que podem dar errado. E int lhe dá 4 bilhões de códigos possíveis que você pode usar, também conhecidos como status de saída, para significar erros. Então, se você já no seu Mac ou PC recebeu algum pop-up estranho que um erro aconteceu, às vezes, há um número enigmático nele, talvez seja positivo, talvez seja negativo, pode dizer código de erro 123, ou negativo 49, ou algo assim, o que você geralmente está vendo são esses status de saída, esses valores de retorno do main em um programa que alguém na Microsoft, ou Apple, ou em qualquer outro lugar escreveu, algo deu errado. Eles estão mostrando desnecessariamente a você, ao usuário, qual é o código de erro. Se apenas para que, ao ligar para o suporte ao cliente ou enviar um ticket, você possa dizer a eles qual status de saída que você encontrou, qual código de erro que você encontrou, você vai poder fazer isso. Tudo bem, alguma dúvida sobre status de saída, que é o último dos nossos novos blocos de construção por enquanto? Alguma dúvida? Sim? A questão é se você pode fazer as coisas de novo na linha de comando como você poderia com o getString ou getInt, que por padrão são projetados automaticamente para continuar solicitando ao usuário em seu próprio loop até que ele lhe dê um int, ou um float, ou similar com argumentos de linha de comando. Não, você realmente receberá uma mensagem de erro, mas será retornada ao seu prompt. E cabe a você digitá-lo corretamente da próxima vez. Boa pergunta. Sim? Se você não retornar um valor explicitamente, main retornará automaticamente zero para você. Essa é a maneira como C simplesmente funciona. Então, não é estritamente necessário. Mas agora que estamos começando a retornar valores explicitamente, se algo der errado, seria uma boa prática também começar a devolver um valor para o main quando algo der certo e não houver erros. Então, vamos agora sair dos detalhes e contextualizar isso para alguns problemas reais que estaremos resolvendo nos próximos dias por meio dos problemas 2 e além. Então aqui, por exemplo, é um problema que você pode pensar quando você era criança. A legibilidade de algum texto ou livro, o nível de escolaridade que algum livro é escrito. Se você é um jovem estudante, você pode ler no nível da primeira série ou no nível da terceira série dos Estados Unidos. Ou se você está na faculdade, presumivelmente, você está lendo em um nível universitário de texto. Mas o que significa que um texto, como em um livro, ou em uma redação, ou algo assim, corresponda a algum tipo de nível? Bem, aqui está uma citação, um título de um livro de infância. Um peixe, dois peixes, peixes vermelhos, peixes azuis. Qual seria o nível de escolaridade para um livro que tem palavras como estas? Talvez quando você era criança, ou se você tem um irmão ainda lendo essas coisas, qual seria o nível de escolaridade dessa coisa? Algum palpite? Sim? Antes do primeiro ano, está de fato correto. Então, isso é para crianças muito pequenas. Por quê? Bem, vamos considerar. São frases bem simples, né? Um peixe, dois peixes, vermelhos, quer dizer, não há nem verbos nessas frases. Então, apenas substantivos e adjetivos e frases muito curtas. Então, essa pode ser uma heurística que poderíamos usar. Ao analisar texto, bem, se as palavras são meio curtas, tudo é muito simples, isso provavelmente é um nível muito jovem ou precoce. E assim, por uma formulação, pode de fato ser antes mesmo do primeiro ano, para alguém muito jovem. E quanto a isso, o senhor e a senhora Dursley, no número 4, Private Drive, tinham orgulho de dizer que eram perfeitamente normais. Eles eram as últimas pessoas que você esperaria estar envolvido em qualquer coisa estranha ou misteriosa, porque eles simplesmente não se seguravam com tamanha bobagem. E assim por diante. Tudo bem, que nível de série é esse livro? Ok, eu vi terceiro? Sétimo? Quinto? Ok, em todo lugar. Mas nota 7, de acordo com uma medida específica. E se podemos ou não debater exatamente que idade você tinha quando leu isso, e talvez você esteja se sentindo à frente do seu tempo, ou atrasado agora, mas aqui temos um trecho de texto. O que faz esse texto assumir um público mais velho, um público mais maduro, um nível de escolaridade mais alto? O que você acha? Sim? Sim, é mais longo, diferentes tipos de palavras, há vírgulas agora em frases, e assim por diante. Então há apenas algum tipo de sofisticação nisso. Então acontece que para o próximo conjunto de problemas, entre as coisas que você vai fazer é pegar como entrada textos como este e analisá-los.
considerando, bem, quantas palavras há no texto? Quantas frases estão no texto? Quantas letras estão no texto? E use-os de acordo com uma fórmula bem definida para prescrever o que exatamente o nível de nota de algum texto real pode realmente ser. Bem, o que mais vamos fazer nos próximos dias? Bem, eu aludi a essa noção de criptografia há algum tempo. Essa noção de embaralhar informações de tal forma que você pode esconder o conteúdo de uma mensagem de alguém e poderia interceptá-la, certo? A forma mais antiga disso também pode ser quando você é mais jovem e você está na sala de aula e você está passando uma nota de uma pessoa para outra, de si mesmo para outra pessoa, e você não quer necessariamente escrever uma nota em inglês ou em algum outro idioma escrito, e você pode querer simplesmente embaralhar de alguma forma ou criptografá-la. Talvez você mude os A's para um B, os B's para um C, de modo que, se o professor pegar e interceptar, ele não consegue entender o que você escreveu, porque está criptografado. Desde que seu amigo, o destinatário dessa nota, saiba como você a manipulou. Como você adicionou ou subtraiu letras umas às outras, elas podem descriptografá-las, o que é reverter esse processo. Então, formalmente, no mundo da criptografia e da ciência da computação, esse é outro problema a ser resolvido. Sua entrada, no entanto, quando você tem uma mensagem que deseja enviar com segurança, é o que geralmente é conhecido como texto sem formatação. Há algum algoritmo que vai então codificar ou criptografar essas informações no que é chamado de texto cifrado, que é a versão embaralhada que, teoricamente, pode ser interceptada com segurança e sua mensagem não foi estragada, a menos que essa interceptação realmente saiba qual algoritmo você usou dentro desse processo. Então, isso seria geralmente conhecido como uma cifra. As cifras normalmente tomam, no entanto, não uma entrada, mas duas. Se, por exemplo, sua cifra é tão simples quanto A se torna B, B se torna C, C se torna D, Z se torna A, você está essencialmente adicionando uma a cada letra e criptografando. Agora, essa seria o que chamamos a chave. Você e o destinatário têm que combinar, presumivelmente, antes da aula, com antecedência, qual número você vai usar naquele dia para girar ou mudar essas letras. Porque quando você adiciona um, eles, ao receberem seu texto cifrado, têm que subtrair um para obter de volta a resposta. Portanto, se a entrada, texto sem formatação, é HI, como antes, e a chave é 1, o texto cifrado usando esse algoritmo rotacional simples, também conhecido como cifra de César, pode ser IJ. Então, é parecido, mas é pelo menos embaralhado à primeira vista. E a menos que o professor realmente se importe em descobrir qual algoritmo eles estão usando hoje ou qual chave eles estão usando hoje, provavelmente é suficientemente seguro para seus propósitos. Como reverter o processo? Bem, seu amigo pega isso e reverte por negativo 1. I se torna H, J se torna I, e coisas como pontuação permanecem intocadas, pelo menos neste esquema. Então, vamos considerar um último exemplo aqui. Se a entrada para o algoritmo for U, I, J, T, X, B, T, D, T, 5, 0, e a chave desta vez for negativa 1, de tal forma que agora B deve se tornar A, e C deve se tornar B, e A deve se tornar Z, então estamos indo na outra direção. Como podemos analisar isso? Bem, se espalharmos todas as letras e começarmos da esquerda para a direita, e começarmos a subtrair uma letra, U se torna T, I se torna H, J se torna I, T se torna S, X se torna W, A, This was CS50. Nos vemos na próxima! We'll see you next time.